Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal do Sistema PET. Para quem não me conhece, eu sou Eduardo Antunes, fundador e diretor do Sistema PET, uma plataforma completa para gestão e divulgação de criadores de cães e gatos. Boa tarde, bom dia e boa noite para quem nos assiste ou nos ouve em outro horário, né? Lembrando sempre que a live de hoje também vai estar gravada e vai estar no formato de podcast, então basta procurar aí no Deezer, Spotify ou no seu player de música favorito por Sistema PET. Só procurar lá, tá no Spotify, abre lá o Procurar Sistema PET, tá no Deezer, vai lá no Procurar Sistema PET, você vai ver, você vai encontrar as lives todas lá. Lembrando que você também pode sugerir temas, né, aqui para nos ajudar em pauta.sistemapet.com. Então passou, acabou a live, acabou de assistir. Pô, tem uma raça que eu gostaria, tem um tema que eu gostaria. Acessa pauta.sistemapet.com, dá uma olhadinha no videozinho lá e sugere temas para a gente aí. Tá? Bem legal, é importante para a gente poder trazer conteúdo para vocês. Vamos conversar hoje sobre mais uma raça que foi muito popular nos anos 80 e 90 e que praticamente sumiu no século XXI. Ou será que não sumiu? Hoje o nosso bate-papo é sobre o Cocker Spaniel inglês. Vamos conhecer tudo sobre ela: histórico, comportamento, saúde, manejo e muito mais. E para o nosso bate-papo, iremos contar com três criadores que manjam muito da raça. Já fizeram divulgação bastante da raça, então são bem ativos, assim, é bem legal contar com eles aqui. É o Cristiano Silva da Rosa, do True Blue Cockers, Tatiana Oltaven, ixi, do Foller Hofgnum Cockers. Eu espero ter falado não tão ruim, mas depois ela me corrige. E o Nelson Segala, filho do Falkland Cockers. Então, pessoal, sejam todos bem-vindos. Eu vou botar vocês aqui na tela. Vou começar com as damas primeiro, né? Então, boa noite, Tati. Seja bem-vinda. Oi, boa noite. Obrigada, Eduardo, pelo convite. E vamos conversar e já viver, né? Não tem hora para acabar essa live, não, né? Porque falar de cocker, a gente vai entrar aí a noite dentro. Boa noite, Cristo. Tá com teu isso. E aí, boa noite. Obrigado também. É um prazer estar aqui, falar desse nosso vício aqui com os colegas criadores também. E vamos lá. Boa noite, Boa noite. Nelson. Boa noite, Eduardo. Boa noite, amigos. É sempre um prazer falar de Cocker. Mais uma vez, né? Nós estamos aqui prestigiando o sistema PET e para falar da raça da nossa vida, né? Essa raça tão importante que compõe há tanto tempo a vida de todos nós, Tatiana, Cristiano e Nelson. Boa noite. Então, sejam todos bem-vindos. O nosso desafio aqui, a Tati já até deu uma pincelada, né? É a gente tentar fazer essa live dentro do tempo de 1h30, né? Então, é o desafio. O recorde da sinofilia, de live da sinofilia, é da Tati e do Cristiano. Acho que foram 4 horas, né, Cris? Não, foi três. E depois teve a segunda parte. Aí você convida logo os dois, mais o Nelson, para poder falar de Cocker. Ferrou, aqui vai adentro, né? É o desafio, hashtag desafio. Então, assim, então já fale um pouquinho das lives que vocês fizeram antes da gente começar falar sobre Cocker. Fala um pouquinho do trabalho de divulgação que vocês fizeram a respeito de Cocker aí no canal de vocês, hein? E aí, Cris? Ah, então, na verdade, a gente se juntou, né? Nós três aqui temos cargos relacionados à raça, né? O Nelson é o coordenador do nosso conselho, né? O Conselho Brasileiro. E eu e a Tati somos diretores de dois departamentos, ela é do Rio do Sul, e a gente tem mais dois departamentos ainda, né? Em São Paulo e Minas. E logo começou a pandemia, a gente ficou meio, né, atado a isso, né? Como é que a gente ia fazer os eventos que as federações nos cobram? E a Tati, na verdade, que teve a ideia da gente se juntar, para não ficar cada um fazendo uma live do mesmo assunto e, né, e daqui a pouco gerar desinteresse, muito sobreposição. Então, daí a gente resolveu juntar de uma forma inédita, assim, a gente juntou os dois departamentos e aí nós fizemos, Tati, me ajuda, umas sete, oito lives. Acredito que tenha sido por aí, assim. E aí, mas de assuntos diversos, assim, porque a gente acreditou também que se focar só em Cocker, talvez não fosse atrair tanto quanto falar de sinofilia em geral, que é o que todo mundo gosta, na verdade, né? Todos nós aqui, a gente tem outras raças em casa, ou outra raça, e todo mundo gosta de cachorro, então a ideia era falar de uma forma geral, assim. Então foram, na verdade, eu e a Tati, a gente sempre fala, né?
Para a gente é um baita aprendizado, porque toda vez que a gente convida alguém, já é querendo tirar alguma coisa deles para a gente, assim, para a criação. É muito legal. O Nelson, mas não acabou, era... não. Em breve a gente volta por aí também, né? Porque assunto a gente tem, a gente já convidou um monte de gente, a gente só não está conseguindo organizar nossas datas, né? Mas em breve a gente volta com as nossas lives. O Nelson também já promoveu algumas outras lives também da Nós raça, fizemos, né, nós, anteriormente às lives, nós fizemos alguns encontros presenciais do conselho, né, ouvindo sobre Cocker Spaniel inglês, sobre padrão, sobre movimentação, temperamento, etc. E depois nós fizemos, junto com a CBKC, por convite da CBKC, uma live sobre Cocker Spaniel inglês. Eu fiz, mas em nome do Conselho Brasileiro da Raça Cocker Spaniel inglês. E fizemos recentemente com você, inclusive, né, Eduardo? Uma divulgação de um convênio, não vou chamar de convênio, vou chamar de parceria, que o Conselho do Cocker fechou com um laboratório para melhorar o valor dos exames. Então, assim, a gente está sempre nessa ativa. Fizemos uma exposição linda no Conselho, trouxemos dois hábitos super conhecidos, renomados, fizemos um curso de trim, assim, o trabalho começa anterior às lives, anterior à pandemia, assim, né? Infelizmente entrou a pandemia e nós ficamos um pouco mais limitados e os meninos aí tomaram a frente de fazer muitas lives, divulgar intensamente a informação sobre o Cocker Spaniel inglês. Eu recentemente recebi uma pergunta de um editor de uma revista bem conhecida no Brasil, a nível de pet, e ele me dizendo o seguinte, que ele recebeu uma lista de cachorros raros, e que estranhamente o Cocker Spaniel inglês estava nessa listagem de cães raros. Me pareceu assim, extraordinário, né? Que foi uma raça super numerosa no momento, como tu disseste na abertura, e ela tomou proporções bem pequenas, assim, e ficou fechada, assim, o Cristiano, a Tatiana, o Nelson, São Paulo, dois, três criadores, no Rio Grande, mais um no Nordeste, e acabou, nós éramos meia dúzia. Hoje nós aumentamos de número e de pessoas e de criadores. E a marca dessa raça, sem dúvida alguma, essa coisa super afetuosa, assim. O coqueirista é um ser humano especial, ele é super sentimental, assim. Ele ama a sua raça, ele é obstinado pelo cocker, e nós mantivemos, assim, mesmo no momento onde ele não existia, onde não existiam criadores, não existiam exemplares, não tinham como fazer intercâmbio, não existia pool genético disponível, nós todos mantivemos, assim, firmemente o caminho dessa raça, e tanto é que o resultado atualmente é o Brasil é um grande celeiro de Cocker Spaniel inglês com muita qualidade, né? Não dá spoiler, Nelson, não dá spoiler, que essas perguntas eu vou fazer no final. Eu ia até, Nelson, puxando essa questão da popularidade que você falou, eu ia até na abertura falar da questão da dama e do vagabundo, né? Porque, na verdade, a dama do século XX, né, do filme da Disney, era um cocker inglês, ou eu estou enganado? Na verdade, existe duas versões para isso, que ela seria um cocker espanhol americano e que ela seria um cavalier King Charles Spaniel. Existe duas versões e duas conversas sobre a situação da dama. Eu não saberia... Cocker inglês ela não é, né? Certamente não é um cocker inglês. Não é um cocker inglês. Ela pode ser um cocker americano ou ela poderia ser um cavalier King Charles Spaniel. Eu acho que eles mudaram a raça do século XX para o XXI, viu? E aí, para atender todo mundo. Então, deixa eu voltar aqui, deixa eu fazer aquela pergunta clássica inicial, enquanto a gente já estava falando um pouquinho antes aqui, vamos começar lá com a pergunta clássica. Qual é o histórico da raça? De onde é que ela surgiu? De onde é que ela veio? Servia para quê? Quem quer começar? Vou passar para o professor aqui. Cristiano. Que aí ele já estudou, já fez palestra. O cara não é... Essa turminha que está aqui comigo não é fraca, não, gente. Não, mais ou menos, não exagero. Até, curiosamente, eu estava olhando essa semana. A gente tem oficialmente 1800, né? Como a nossa data marco, assim, de reconhecimento, né? Do Cocker. Mas eu estava vendo um livro que eu tenho para justamente dar uma olhada na história, se tinha algum detalhe a mais. E, na verdade, eles acharam... Tem uma tradução de livros escrito no inglês antigo, né? Agora até me fugiu o nome. Galês, pode ser? Agora me fugiu o nome da língua. E que eles acharam um livro de um rei, uma tradução dos anos 400, por aí, antes dos anos 500... uma tradução da língua original e um tradutor
recente traduziu isso como Spaniel. Então, na verdade, a origem dos Spaniels seria muito mais antiga, assim, do que a gente considera, né? Mas, assim, como eu falei, oficialmente, eles eram todos... Era um grupo, né, de cães de caça, os Spaniels. Eles tinham toda uma morfologia parecida. E por volta de 1800 é que a gente considera oficialmente como o reconhecimento, vamos dizer assim, a separação. Aí, a partir daí, teve os desdobramentos, né? Porque começa a separar os Spaniels menores, Spaniels maiores, né? E aí dividir em vários tipos. Quando a gente olha as fotos antigas, inclusive, eles parecem tudo menos um Cocker, né, de hoje em dia. Parece um Success, parece um Field, parece outros Spaniels que ainda tem hoje, mas não um Cocker. Mas todos surgiram ali, nas mesmas raças, né, na mesma genética. Mas isso foi na Inglaterra, Escócia? Não, eles não conseguem confirmar. Isso é outra coisa curiosa, eles foram a fundo estudar isso, porque tem uma linha que diz que é entre Espanha e Portugal, e tem outra linha que diz que é na Grã-Bretanha. Eles não chegaram à conclusão nenhuma, eles não conseguem definir. É claro que o Reino Unido foi quem tomou a frente e acabou desenvolvendo a partir daí. Até porque é a sinofilia mais antiga, o primeiro clube do mundo é o Kennel Club inglês, mas assim, a origem mesmo, eles não conseguiram definir. Então, uns puxam para a Espanha e Portugal, outros puxam para a própria Grã-Bretanha. E é um cachorro de caça, né? Quer dizer, como é que é ele trabalhando? Qual é a atividade que ele exerce? Como é que é o trabalho do Cocker em campo, vamos chamar assim? É um cão que busca, né? Um cão que trabalha com arma, com tiro, né? Então, ele é... Por isso é uma das coisas do padrão que reforça a questão do temperamento, né? Um cachorro que tem que ter um temperamento firme porque ele vai trabalhar com um caçador com uma arma, que a qualquer momento ele vai disparar e o cão tem que estar ali do lado, né? E por causa disso ele deve ser um cão obediente. A gente mima um pouco os nossos, acho que não dá para testar isso, mas teoricamente eles são... Isso a gente acho que todo mundo vai concordar. Inteligente eles são, né? Obediente é outra coisa, mas inteligente eles são muito inteligentes. E eles buscam, então, inclusive na água. Isso é uma coisa, uma característica que todo mundo que já teve um Cocker sabe, que eles adoram entrar numa água, até quando a gente não quer. Mas é porque isso está na origem, justamente, do tipo de caça, né? Caçar em mato ou entrar em banhado para buscar a caça, já abatida, né? Eles fazem com prazer, assim. Então, o Cocker se molhar para ele não é... É uma brincadeira, assim. Não, não é problema. Não é problema. E não sei se vocês, alguém, não sei se o Nelson ou a Tati quer complementar alguma coisa. Não, e agregando a essa fala do Cristiano, assim, ó, lá na origem também, as ninhadas elas vinham e eram separadas por tamanho. Então tinha Springer, tinha Cocker inglês e tinha Field Spaniel. De uma mesma ninhada, e eles foram dividindo e foi dando esses ramos e foram formando essas raças. Agregando a fala do Cristiano, que ele, o Cocker é um buscador. Ele além de ser um buscador, ele é xereta por natureza, ele tem essa curiosidade. No canil, facilmente a gente vê uma borboleta voando e todos os cachorros correndo atrás. Quem não viu, quem quer com inglês, quem já não viu essa cena no canil, né? Eles são caçadores natos. E uma coisa que precisa ser marcado nessa fala é que, como ele é um caçador nato e ele é desenvolvido para buscar, para recolher na água, no mato, no arbusto, ele tem que ser um cachorro muito bem construído. Essa é a preocupação de todos nós, enquanto criadores. A construção de um Cocker Spaniel inglês. É um pequeno cão, um grande cão, um cão robusto, um cão forte, que para desempenhar as suas funções, as que tu está se perguntando, né? Ele é um caçador, ele busca. Tem que ser robusto, forte, suportar isso. Porque imaginamos, alguns anos atrás, eles saíam com o caçador, com a arma, com o rifle, mas eles percorriam longos caminhos, em terrenos diferentes, né? Então, ele tinha que ser um cachorro apto a cobrir todo esse solo. E ele tinha que ser quieto também durante esse trabalho, né? Quer dizer, ou ele podia sair, porque caça de aves, eu imagino, né? A caça de pena que era a coisa. Quer dizer, ele não podia, eu imagino, posso estar falando uma grande besteira, mas assim, eu imagino que ele teria que ir quietinho, dar o tiro e vai lá e pega, né? Não seria um cachorro. Dizem também os antigos, e uma fala que eu escutei de um árbitro criador bastante antigo, ele me disse o seguinte: que os cocres mais antigos, quando ouviam o barulho das escopetas, das espingardas,
diz que o movimento da cauda era algo indescritível, assim, tamanha felicidade que eles se davam conta que eles iam trabalhar. Então, eu imagino, eu nunca cacei, né? Mas eu imagino que não vocalizava, mas, em si, a ação da cauda era incessante, demonstrando aquela felicidade daquele momento de estar cumprindo com seu tutor, com seu proprietário, seu criador, a busca e essa coisa toda da caça que eles foram todos desenvolvidos, né? Eu acho que eles não ladravam assim enquanto faziam isso, penso eu. É que me parece que um cão que late muito não ia ser muito, muito legal ali para esse tipo de caça. Ainda que o Cocker busque a presa morta, né? Isso. Ele não mata a presa, né? Então. Mas assim, ele não pode chegar e já assustando de longe, né? Então é uma outra situação. Ou de repente podia, e aí levantava o bicho e o caçador pau, né? Sei lá, também nunca cacei. Mas e no Brasil? Eu sei que a gente às vezes tem muita dificuldade de saber dos registros históricos do Brasil e tal, mas o que vocês sabem da chegada, quando chegou os primeiros cockers? Como é que foi essa relação do cocker com o Brasil? Não sei se falou eu. Pode ser. Assim, na verdade não tem, né? Como tu falou, é muito difícil os nossos registros, assim. Eu já li em mais de um lugar que seria anos 50 a entrada oficial da raça. Mas, assim, quando a gente começa a pesquisar, a gente vê que não é. É antes disso, né? Aqui mesmo em Pelotas eu conheci uma parente de um famoso escritor aqui que teve cocker, e ela me deu um relato escrito, até eu tenho guardado, de que o tio dela trouxe da Inglaterra para isso anos 20, anos 30, por aí, e era um dos primeiros, pelo menos aqui em Pelotas, seria um dos primeiros que trouxe. E nem tinha sinofilia ainda nessa época organizada aqui, né? Mas eu encontrei também, porque eu dei uma palestra recente para a CBKC sobre criação, daí eu fui atrás de uns artigos antigos, né, daqui do Brasil. E quando se fundou o BKC, né, o Brasil Canil Clube, que é o primeiro que está fazendo 100 anos, em seguida já teve o Clube do Cocker, ou seja, já tinha muito cachorro aqui, né? E isso foi o quê? Foi em 40 e poucos, né? Então quer dizer que a entrada deles a gente não tem certeza, mas o mais antigo que eu achei foi anos 30, por aí. Então já está por aqui há bastante tempo. Aqui o Marcelo Nascimento está perguntando aqui, ó. Essa raça é bom no agility? Vou passar para a Tati. Tati, responde essa, né? Você está muito quietinha aí. Não, eu estou quieta porque meus cachorros estão tudo latindo aqui, e aí está uma loucura. Eu acho que eles gostam. Inclusive, a gente tem uma criadora em Brasília, a Joana, que ela leva os cachorros dela para participar de agility. Eu tive minha primeira cocker que eu botei no agility. E, assim, ela fazia bem, assim. É porque o agility é por categoria, né? Eu não entendo muito bem a parte do agility, mas é por categoria. Então, assim, quanto mais leve, mais ágil, né, o cachorro. Então, o cocker tem que ver qual é a categoria dele para poder participar. Mas que ele é obediente para poder fazer... Eu acho os cockers obedientes, né? O Cris falou meio... eu acho eles obedientes para poder fazer, assim, eles recebem muito bem a voz de comando. Eu digo que os meus são obedientes porque, assim, eu sempre tive cachorro, até em apartamentos, meus cachorros andavam soltos na rua, então eu chamava e eles eram extremamente obedientes, então eu não critico que não sejam obedientes. É que a Tati educa, eu não, essa é a diferença. Eu ia tirar um sarro de ti, né? Vai ver o Cris lá, não, falta um pouco de pulso lá pro Cris lá. Não, vamos fazer um levantamento no chat aí, vamos ver o que o pessoal acha, que é muito bom. Fazer uma enquete. O pessoal já está dizendo que eles são inteligentes. Mas ninguém falou que eles eram obedientes ainda. Vamos ver, de repente o pessoal informa. O cocker tem tanta vontade de agradar, na verdade, enquanto instinto, né? Então, assim, ele acaba obedecendo depois da segunda vez, né? A primeira vez ele não obedece. Mas a segunda ele acaba... Porque ele tem esse amor incondicional pelo tutor dele, pelo proprietário, e ele acaba, então, fazendo o que tu gostarias que ele fizesse, em função de obter esse teu amor, esse teu olhar. Esse é o cocker de pena inglesa, assim, ele obedece não
por um ato inferior. Eu lembro dessa assim, por amor. Assim, ele quer ter o teu olhar, ele quer ter a tua companhia e ele quer te agradar. Assim, ele é sempre querendo te agradar. Isso é um Cocker. Aqui a Beatriz está, olá, desde Cuba. Um abraço, linda noite. Aí o Giorgio está falando, três grandes criadores e amigos. Um abraço, grandes queridos. Pessoal, aqui está bastante lugares do Brasil e do exterior. Aqui a Anjanete falou, inteligente, sim. Obediente, ela dá risadinha, grudento, sim. Mas depois obedece. Com muita persistência, ele obedece. Aí o Ricardo está fazendo a seguinte pergunta. Me parece que a raça já foi mais popular no passado. A gente já comentou sobre isso, Ricardo. É, que atualmente, vocês concordam com isso? Qual a razão seria para essa queda de popularidade? Então, por que ele deixou de ser tão popular na visão de vocês? Então, assim, anos 70, então, após essa chegada que o Cristiano citou, em meados de 40, 50, ele foi, novamente eu vou insistir no ponto que eu insisto sempre, assim, ele é tão querido, ele é tão maravilhoso, é uma raça tão espetacular que as pessoas se apaixonaram e todo mundo quis ter um Cocker Spaniel inglês. Isso acabou acontecendo que ele ficou um cachorro comercialmente atrativo para as pessoas que não se importariam com a qualidade, tão somente fazer filhotes para venda e para suprir esse público pet. Nos anos 70, os cruzamentos foram feitos de forma tão desordenada, sem nenhum tipo de critério, sem seleções corretas, que começaram a desenvolver um cachorro com um temperamento atípico. Então, assim, se ouve muitas vezes, até hoje se escuta, que o Cocker Dourado morde. Né? Eu, Nelson, eu nunca vi um Cocker Spaniel inglês morder. Eu tenho 32 anos nessa raça. Diz as pessoas que tinha o Cocker fulano, que tomava banho no pet shop, que mordia o ciclano, que era agressivo com a família, com o filho da família. Então, isso se deu, ele ficou popular, ele foi amado, ele foi requerido, e esse mesmo ápice estigma. Culminou com o seu fim, porque as pessoas começaram a cruzar indiscriminadamente para poder vender filhotes e acabaram com a raça nos anos 70 e início dos anos 80. Se os colegas concordam com essa data, é mais ou menos por aí que a coisa foi. E aí isso foi um declínio absoluto, e aonde restou somente aqueles que eram de verdade, né? Aqueles que se interessavam na preservação de uma raça pura, que eram apaixonados por Cocker Spaniel inglês. E aí a gente cita alguns criadores do Brasil que estão até hoje. Ficamos todos nós até hoje. E aí a raça volta com gente séria, trabalhando sério e tentando fazer seleção séria, né? Fábio... Só um pouquinho, que o Fábio também está acrescentando exatamente isso que o Nelson muito bem colocou. Quanto à alteração de temperamento, me parece que ocorre mais nas cores unicolors. Procede e por quê? Né? Não, é isso que você acabou de falar, né? Na verdade, é estigma. Ele foi isso virou um estigma. E assim, eles olham um Cocker inglês dourado como um cão mordedor. E é muito engraçado, porque tanto eu quanto o Cristiano e a Tatiana, nós criamos Cocker Spaniel inglês Party Color. Né? E cada vez que uma pessoa chama perguntando por um filhote, de cada 10 ligações ou chamadas por WhatsApp, atualmente é o WhatsApp, eu vou te dizer que eu recebo 7 pedindo por dourados. É muito engraçado isso. O mesmo Cocker que foi criminalizado, ele ainda é o desejo, né? É um Cocker dourado. É muito engraçado isso. Tatiana queria agregar. Isso, é o que eu queria falar sobre a popularidade do Cocker, que aí também eu acho que o que fez cair, é porque até hoje, se você pegar no Google, você vê as características que as pessoas falam do Cocker não são as características que a gente vê dentro da nossa casa. Que era assim, o Cocker fede, o Cocker tem solta pelo, o Cocker fede é fedido, o Cocker tem um odor. Sabe? Então, eu acho que tudo isso, porque antigamente tinha ainda uma história de que você tinha um Cocker, você tinha que levar no veterinário para estourar a glândula anal do Cocker. E parecia que era um problema da raça, sabe? Não era um problema... E aí isso vai fazendo com que o cachorro fique fedendo, né? Porque a glândula anal fede a beça. E aí acabava que... E aí, assim, o fato de alguns cachorros latirem mais e tal... As pessoas sempre
tinha essa impressão de que eu... Ih, a Tati falhou. Tati falhou. Enquanto ela fica ali travadinha, deixa eu complementar, eu acho importante, assim, as pessoas também confundem, muitas vezes, cocker spaniel inglês com um cão que tem orelhas longas. É, isso não é uma verdade. Não é todo cachorro dourado que tem uma orelha longa que é um cocker spaniel inglês. A gente observa, existem vários fóruns, páginas no Facebook, cocker isso, cocker aquilo, enfim, nós participamos de alguns deles, e as pessoas, o meu cocker... Não é exatamente um cocker, sabe? Então as pessoas também, existiu essa confusão na raça cocker spaniel inglês, assim, nem tudo que tem orelha longa é um cocker. Ah, o meu cocker tem um problema renal, tu olha, não é um cocker, não é tipicamente um cocker. Deve ter tido um ancestral cocker em algum momento, mas não é cocker. Tati, pode, acho que voltou agora, pode complementar ali o que você estava falando. Não, mas era basicamente, não sei até onde vocês escutaram, porque eu estou com um Wi-Fi aqui, tive que fechar a porta por causa dos cachorros, e aí, eu não sei, mas eu acho que é isso, assim, o que eu falei, que eu acho que, porque eu vejo que as pessoas chegam aqui em casa, às vezes, conhecidos, amigos, assim, e quando vem o Cocker fala, ah, eu não gosto dessa raça, aí dá 2 minutos, estou com um Cocker no colo e fala assim, nossa, mas eu nunca imaginei que eu pudesse, aí às vezes pergunto assim, posso passar a mão? Eu já cansei de chegar em veterinário, assim, desconhecido de rotina meu, e fazer assim, é um cocker, bota focinheira. Eu falo, como assim, gente? Aonde? Então, eu sempre oriento, eu acabo orientando muitas pessoas quando compram, para não deixar fazer isso se chegar na pet shop e pedir para botar uma focinheira porque quer dar um banho, ou botar uma focinheira porque quer fazer um raio-x, ou porque quer examinar o cocker. Porque o cocker não é isso que o Google fala, né? Agora, uma coisa também que a gente não acaba sempre também... Claro que tudo isso que o Nelson falou, que a Tati falou, né, a popularização da raça nunca traz nada boa para ela. Né? Mas assim, também... Eu lembro que até o final dos anos 90, o Cocker era uma raça bem conhecida, bem relativamente popular. Né? Talvez já não mais no top 5, mas todo mundo conhecia Cocker e sempre tinha bastantes. Mas assim, também a partir dos anos 80... muitas novas raças chegaram no Brasil também, né? Então, começou a ter outras opções para o pessoal também. Então, houve um aumento da oferta de raças diferentes, né? Eu lembro que nos anos 80, 90, praticamente não tinham... Bom, não existia o Bulldog francês, né? É um fenômeno muito recente. O Spitz alemão era muito raro, né? Então começou a ter outras opções. E aí as raças lá da década de 80 e 90, elas eram populares e acabaram sofrendo pela popularização, né? Mas as raças passam por essa coisa de moda também, Eduardo. É cíclico, né? Elas passam, assim. O Bulldog inglês também já foi ápice de moda. O Bulldog, o Golden Retriever. E toda vez que uma raça passa por essa... Labradores... E toda vez que essa raça... Pequinês, lembra do pequinês? Então, assim, toda vez que uma raça passa por essa coisa muito popular, os oportunistas desse momento começam a fazer cachorro para vender. E isso anda na contramão da qualidade. E não é só oportunista também, né, Nelson? Às vezes é a pessoa que compra, que quer tirar um filhotinho e faz aquele acasalamento completamente equivocado de que você critério, falou, que às vezes às vezes nascem uns cocker que não são cocker, ou que nasce uma raça que não são raça, né? Até hoje a gente tem o vira-lata que for sable, né? Que for aquele se ele for grande, é um pastor. Né? É um pastor. Não importa se tenha passado um pastor ali há 55 gerações atrás, né? Mas é esses conceitos que a gente tem. Aqui agora, o Antônio Costa fez uma pergunta também bem legal aqui. Ó. Eles são mesmo muito propensos à ansiedade de separação? Eita, essa pergunta foi polêmica, os três quietinhos. Não, eu desconheço isso. Assim, eu também não... Especificamente da raça, não, e eu digo até como veterinário, assim, a gente não... Bom, tem menos cocker na rua, é óbvio, assim, mas eu não ouço nenhum relato dos que eu conheço ou dos que nascem aqui de ter esse problema. Agora, o cocker é um cachorro que gosta de companhia, né? Sem dúvida. Eu sempre digo que se tiver outro cachorro...
Não precisa nem ser outro cocker, mas se tiver outro cachorro junto, ele fica bem mais confortável, assim, para ficar sozinho e tal. Porque ele gosta da companhia de outros cachorros, né? Mas não é, eu diria que tem raças que têm bem mais propensão, cocker não. A pergunta foi relacionada a outros cães ou foi relacionada ao tutor, à família? Não, não eles, se eles são muito propensos à ansiedade de separação, eles ficam, sei lá, está separado, eles latem quando ficam separados. Eu gosto do exemplo clássico do Bacê, né? O Bacê tem que ter sempre alguém ali, senão é aquele uivo lá para todo lado. Mas ele é um cão adaptável, assim, ele vai se adaptar à rotina da sua nova casa, né? Em algum momento ele vai entrar na ordem ali da coisa, mas em algum momento ele também vai fazer um barulho. Ele não é assim, ó. O cocker é um cachorro. Se tu prenderes, ele vai reclamar. Ele vai reclamar. É, aí eu vou trazer a pergunta. Eu vou falar como antes de ser criadora, ser dona de pet, né? Vamos botar assim. Na verdade, eu criei dentro de apartamento, né? Então você imagina, eu tinha 5 cocks dentro do apartamento. E eu te falo que, assim, eles latiam muito raro, que meus vizinhos não sabiam nem que tinham 5. Quando eles me viam na rua com os 5, eles faziam assim, tem tudo isso dentro do apartamento? Eu falei, não, estavam no sítio e vieram para o apartamento, para poder também não criar a UE no condomínio. Mas quando eu ia para a faculdade, eu saía para trabalhar e tudo, eu sempre tinha alguém em casa, mas o que minha mãe sempre relatava era que eles pegavam a minha pijama do dia, assim, tanto que eu tinha que dormir cada dia com uma pijama diferente, eles pegavam e levavam para a cama deles e lá eles ficavam, até esperar eu chegar. Então, assim, não era uma coisa de... Ah, eles estavam sofrendo porque eu passava o dia inteiro fora, sabe? Não, eu não via isso. Então, e talvez seja o que o Cris falou, eu sou muito rígida com os meus cachorros, assim, na educação. Então, eu acabo com meus cachorros... Tem que ter essa educação dentro de casa, talvez porque eu morei em apartamento, então eu tento seguir isso aqui no sítio também. Não, mas deixa eu só agregar a fala da Tatiana. Eu conheci a Tatiana nesse momento dela ainda proprietária, e ela era uma excelente proprietária, porque ela descia, ela é carioca, ela morava no aterro do Flamengo, ela descia várias vezes por dia com os cachorros corriam na praia, tomavam um banho na Baía de Guanabara, e espetacular. Aí não tem cachorro que vai ficar latindo, não é? Agora, se trancar o cachorro na lavanderia de casa, ele vai reclamar, sim. Mas no dia que eles não iam, para a rua, também não existia uma bagunça dentro de casa, não. Era todo mundo em silêncio, continuava todo mundo em silêncio. É, na verdade, aqui a pergunta do Ricardo aqui era novamente mais ou menos nessa mesma linha. Qual é o nível de energia deles? São adequados à vida do apartamento? Bom, a segunda parte... Ah, eu amo apartamento, gente. Já está respondida. Por mim, um dia eu volto ao apartamento com vocês. Mas e qual é o gasto de energia? Precisa gastar muita energia? Vocês falaram que eles são adaptáveis, mas a gente sabe que aquele adaptável, eles são adaptáveis, mas tem que gastar algum nível de energia, tem que fazer alguma coisa. É um passeio uma vez por dia na volta da quadra ou não? Tem que andar 200 quilômetros e voltar? Como é que é para gastar esse nível de energia que eles têm? Não, meu primeiro cocker, nessa fala do aterro, assim, ele não suportava ir para o aterro. Se tinha um lugar que ele odiava, era ele ir para a praia ou para algum lugar. Para ele, a satisfação dele era dar uma volta no quarteirão, voltar para casa e dormir. Então, assim, era... Então, eu acho que cada cachorro... Acho que é por cachorro, assim. E a minha rotina de levar para a praia e tudo que eu gosto, que inclusive amanhã eu já estou com horário marcado para poder fazer isso com os cachorros, É meu, então, assim, eu gosto disso, né? Não, não digo que tem que ser isso, né? Mas eu vejo que, assim, pelo menos as pessoas que compram um cachorro comigo, eu até oriento a não fazer uma rotina de todo dia passear, até para o cachorro não ficar com aquela necessidade de ir à rua sempre. Mas dar uma voltinha no quarteirão, acho que é o suficiente, sim. Não, beleza. É um cachorro... boa praça com outros, assim, eu pergunto no sentido de que agora a gente está, o mercado de creches, de hotéis e tal, está crescendo bastante no Brasil, é um cachorro que se adapta no grupo, na matilha, chega lá, ele é boa praça ou ele pode criar encrenca ali? Os meus são dele, né, e não dos outros com ele, né, porque dos outros com ele não dá para controlar, mas dele com os outros, ele é boa praça, se dá bem com todo mundo,
Ou às vezes... Os meus eu levo para encontros, levo para shopping, levo para tudo. Assim, eu sou a criadora, mas lá no fundo o mundo pet ainda bate mais forte do que a criação. Então, eu sou daquela que pega o cachorro, vou fazer encontro, faço festinha, né? Eu levo para o shopping, como amanhã já vou para a praia, já marquei com o pessoal para poder todo mundo se encontrar na praia. Eu gosto, e meus cachorros ficam soltos, se encontram com todo mundo, não tem problema com isso, não. Via de regra não tem treta, via de regra é super pacífica a convivência e Cocker está sempre disponível. Ele tem uma coisa que ele te olha e diz, eu sou um Cocker, me ame, gosta de mim. Ele tem essa coisa, assim, esse apelo, né, um tempo todo. E aquelas orelhonas lá também dá essa expressão deles também, né. Deixa eu, já que o Cris está quietinho, o Cris compartilhou aqui com a gente umas fotos, deixa eu botar as fotos dele aqui. Cris, vai falando um pouquinho pra gente dessas fotos aí, quem são esses, opa. Ah, eu mandei alguns cães meus, né, pra, acho que todo mundo mandou, né, esse é o John, foi a melhor cocker de criação nacional em 2005, aqui no Brasil. Essa cor, como é que chama? Azulrão, ele é um azulrão claro, né, ele tem umas manchas pretas grandes, mas o tom do branco e preto ali, a mistura do branco e preto é clara, né? Uhum. Aí vem sendo uma especializada, ali diz melhor exposição, mas é uma especializada com o Mauro Alves, que é criador e estava até aqui que eu vi ele dar um oi. É, ele tá por aqui, acho que ele tá passeando lá em Cuba, lá, não sei, não vi. Esse é o Fred, o meu reprodutor atual, é um, também vencedor de especializada, o John também é, né? E... Esse é o meu xodózinho. É o cachorrinho que dorme dentro de casa, junto com as outras. Eu acho que eu falei que o Mauro tá em Cuba, nada. Que eu acho que ele respondeu para alguém que estava em Cuba. Ah, sim. Deu. Daqui a pouco ele já me disse, tá falando que tá em Cuba. Não, desculpa, Mauro, não foi isso. Eu falei bobagem mesmo. Essa é uma cachorra que eu trouxe do Uruguai, mas ela é neta do John, daquele primeiro da foto. E é uma cachorra que foi melhor fêmea, né? Cocker do Brasil em 2014. E multifinalista de exposição, final de exposição também. Tu também só cria particolor? É, eu já tive uma tentativa frustrada de ter sólidos, mas atualmente só particolors. Mas não, nada a ver com temperamento, viu? Foi com a criação mesmo. Mas olha isso, a carinha da figura, meu. Olha a carinha da figura. É isso que o Nelson tá falando, né? É, esse aí é um cachorro da minha criação também, que foi melhor cocker no Peru em 2019, né, antes da pandemia, depois não teve mais ranking. Ano bom aquele, hein, 2019 foi um ano muito bom. Foi, a gente tava reclamando, né, eu me lembro que a gente reclamava de 2019. A gente sempre reclama, mas foi um ano bom. Ah, essa é a Kelly, é uma das mais poentes máximas do meu canil. Ela foi a melhor cocker do Uruguai 2 anos, né? 2017, 2019. Vencedora de especializado na Argentina. Ela tem vários prêmios, vários títulos, assim. Eu acho muito curioso. Essa é um azulrão escuro. Ela é irmã do Fred, aquele segundo que apareceu. Os dois são um azulrão bem escuro, diferente do primeiro, né? Esse, assim, ó, eu percebi alguma coisa assim, esse volume de pelo. Isso é nos Estados Unidos, pelo que eu entendi, né? Não, Uruguai. Aí é no Uruguai. No Uruguai, né? É que a foto é tão típica americana, das coisas americanas, que eu me confundi aqui. Sabe que os americanos, eles tendem a recortar mais, assim, eles não deixam a saia como a gente deixa tão comprida, eles sobem mais a saia para aparecer mais as patas e tal. O trimming é um pouco diferente, assim. Esse estilo é mais para europeu do que para americano. E esse trim que é feito, é aquele de puxar com a mãozinha lá para tirar com a mão? Faquinha, não pode meter máquina nem tesoura, nada. É faquinha, alguma tesoura dentada, né, para dar os arremates, assim. É bem trabalhoso. Talvez seja um dos motivos da popularidade do Cocker, é o trabalho com o pelo. Não, mas eu tô brincando. Quando a gente mantém diariamente, assim, ou, né, tu tem poucos cães, né, é muito fácil manter, né? Tem que ter uma rotina. É uma raça que os groomers, e esse mercado groomer e coisa, gosta de trabalhar também? Ou eles são diferentes? Olha, como voltou agora, eu tenho recebido vários, toda hora os meus cães que eu vendo, eles mandam assim, estão no groomer e estão adorando, assim, porque, né, como o Nelson explicou, passou aquela fase do temperamento da má fama, então eles até se impressionam com o cachorro dócil, querido, e conseguem trabalhar bem o pelo.
Ó, perguntou de sólido, ó, aí estava a minha tentativa. Essa foi melhor sólido do Brasil em 2012 também. É uma fêmea da minha criação e não consegui reproduzir, parou por aí. Nossa, que pena. Essa já foi o meu nosso xodó da família, meus filhos até hoje falam nela. Foi jovem vencedora mundial em 2005 na Argentina. É uma cadela que mora no coração, apesar de ter me deixado só um filho para usar, mas hoje eu tenho a netinha dela e os bisnetos. O Carreiras foi melhor cocker do Brasil em 2009. Cachorro também, tu estava falando das cores, né? Um rom escuro também. Essa é minha... bem escuro, né? Essa é minha atual, só quis colocar porque a gente voltou esse ano, a gente está todo mundo bem feliz que voltamos às exposições. Minha mais nova campeã. O Visma já tava... Eu falei para um amigo, eu digo, nem eu sabia que estava sentindo tanta falta, precisei ir para me dar conta que estava sentindo falta. Aí essa é a mais novinha agora, que tá aí competindo, já estreou também com essa melhor... Essa é para o Mundial. Na minha programação, ela ia entrar como jovem na Mundial, né? Mas daí com esse monte de troca de data, agora eu vou ter que escolher qual adulto vai, né? Mas ela é uma provável, assim. Ah, e essa foi... É uma da minha criação, mas é de um amigo meu, do André. Essa cor já é diferente, né? Essa é azul ruão, um tricolor ruão, né? Ah, tá. Azul ruão e tan. E também o tom dela é mais para escuro também. E essa também foi o melhor filhote do Brasil, da raça. Esse é outro que mora no meu coração, gordo, acabou partindo cedo ele. É um dos poucos que venceu mais de uma especializada nos últimos anos, assim, são poucos cockers que venceram. E assim, deixa eu puxar esse assunto que você falou aí da questão de que ele nos deixou cedo. É uma raça, em termos de saúde, tem que cuidar quais os aspectos, assim, já aproveitar para perguntar para o veterinário, né? Tem algum cuidado mais? Eu sei que quando a gente fala de saúde, de uma raça mais predisposta, a gente, às vezes, quem está nos ouvindo vai dizer, meu cachorro apresenta isso. Não, gente, quando a gente fala que é uma raça predisposta, ao invés de acontecer um caso em um milhão, vai acontecer dois casos em um milhão, né? Não quer dizer que todo animal vai ter, né? Mas é que é uma tendência um pouquinho maior, algo que o criador, que é sério, tem que observar para que isso não se alastre. Eu sou o veterinário que brigo com os colegas, né? Porque meus colegas vêm nas nossas reuniões, a gente tem muita reunião, né? Tem de residente, de graduação, de enfim. E aí vem lá com os exemplos do cocker, com uma raça predisposta, e eu digo, me mostra, cadê o número? Onde é que está? Cadê os casos? Porque, na verdade, assim, eu considero uma raça muito de ótima saúde, muito resistente, assim, né? Nos 30 anos que eu crio, problemas raríssimos eu posso citar, assim, não tem um problema frequente mesmo, e não é aquela coisa de, né, tem problema e esconde. Não, realmente é uma raça que não aparece. O que eu noto, né, puxando o lado da veterinária? Quando aparece na clínica, no hospital, são esses que o Nelson falou, os que parecem cocker, os que foram mestiços com cocker, né, não são cães de uma criação selecionada, com critério, assim. Acontece, mas eu digo como sempre, assim, no mesmo nível que acontece com vira-lata, que acontece com outras raças, né? Às vezes a gente cita, eu dou aula de algumas doenças e às vezes, né, tá lá o cocker citado na literatura, que a maioria da literatura também é antiga, né? Uhum. Mas aí na rotina eu atendo mais cães sem raça com aquela doença. E isso não entra para a contabilidade da, né, da estatística. Sem raça. Ou às vezes o veterinário que atende, olha para o cachorro e diz, eu acho que isso aqui é tal raça, e taca ali, né? Não põe que é um... Não, e a gente tem uma ética dentro do atendimento que o tutor fala que é aquela raça, tu não vai contrariar, né? Tu vai anotar na ficha a raça que o tutor falou que é, né? Uma questão até de, né, de respeito ao atendimento ali. Então, mas às vezes tu olha e tu sabe que não é aquela raça, ou que não é puro, pelo menos, né? Sim. Mas eu considero uma raça assim, ainda mais comparando com outras raças mais populares hoje em dia, dá para dizer que é uma raça sem problema, porque tem outras raças mais populares que tu olha e diz, olha, essa é encrenca. Mas tem algum exame de DNA que vocês estão fazendo? Tem. Plasia, não sei se tem problema, tem
um controle, não vou dizer problema, dizendo que tem que fazer um controle da displasia corte femoral, ou luxação de patela, alguma coisa assim, que vocês estão controlando com mais atenção, não? Sim, começou no ano 2000, os testes genéticos, né, quando conseguiram isolar o gene da atrofia de retina, que o problema de olho era um problema grave na raça, né? E a partir de então a gente já tem de nefropatia familiar, que é uma doença renal, tem de uma doença neurológica, tem dois tipos que a Inglaterra já exige, inclusive. Na questão de displasia, patela, se recomenda sempre o controle, né, para qualquer raça, mas não é um problema na raça, eu sempre digo isso. E tem outra coisa que eu sempre também brigo dentro da veterinária, que é, uma coisa é tu ter um laudo de displasia, uma imagem, vamos dizer, radiográfica com um problema, e outra coisa é tu ter a doença clínica. Sim. Porque tu ter um problema numa, né, de má conformação óssea, num pincher, ou num cocker, ou num beagle, vamos botar assim, é diferente de ter um problema articular num fila brasileiro, num mastim napolitano. Né? O impacto clínico disso é completamente diferente. Então, falar assim que não precisa cuidar, não. Acho que a gente sempre tem que cuidar justamente para não virar um problema. Então, dentro do possível, a gente faz, alguns de nós fazemos, né, em todos, alguns fazem alguns cães, a gente faz um controle. Mas... clinicamente, eu estou para te dizer que eu estou formado há 22 anos, eu nunca atendi um cocker chegar se arrastando, chegar com dor por problema de displasia. Nunca atendi. Nem com pedigree, nem sem. Nem mestiço. Não é um problema que chega na clínica, entendeu? Mas a gente concorda. E agora o Nelson ali. Nelson ali, para os controles de DNA ali, tem agora o convênio lá com LDMVET, o laboratório então, em Botucatu. Laboratório de diagnósticos veterinários, eu tava indo pela coisa, não lembrava a sigla, mas fala um pouquinho aí do convênio aí. Na verdade, assim, eu só queria agregar, assim, eu concordo, o Cocker é um cachorro bastante saudável, né, ele apresenta poucas alterações de saúde ao longo da vida, eu mesmo vi poucos cães adoecerem ou ficarem doentes. Quando nós iniciamos as testagens, que foi pelo ano 2000, o plantel brasileiro ele não tinha nenhum controle e ele era bem afetado para essa atrofia progressiva de retina. Né? Uma ação conjunta, cada um no seu lugar, e depois a gente trocando essas informações e contribuindo um com o outro, o plantel brasileiro ele é bem livre, né, dessa atrofia progressiva da retina, assim como outros exames genéticos que estão à disposição. Mas foi um trabalho que nós fizemos, né? E que nós praticamente tiramos da raça essas situações. Assim. A Inglaterra exige algumas coisas. O nosso sonho é que um dia a gente possa estar com esses scores de saúde junto com o pedigree. É uma coisa fantástica. Eu imagino que isso possa ser uma coisa bastante boa. E a título, a exemplo de outros países que já vem impresso no pedigree o score de saúde dos cães. E o Conselho Brasileiro da Raça Cocker Spaniel Inglês, convênio eu não posso falar porque nós não temos personalidade jurídica para falar isso, mas nós temos uma parceria com o LDMVET, né, com um laboratório que faz esses exames de ordem de DNA, de doenças detectáveis por DNA, e eles ofereceram para a gente, para todos os membros do Conselho, todos os criadores brasileiros que fazem parte desse grupo de criadores éticos e técnicos ligados à CBKC, um desconto bem considerável, assim, para que a gente possa fazer em território nacional esses exames e esses controles. Nós fizemos até uma live com vocês aqui, e foi super interessante, a doutora Camila nos deu vários esclarecimentos sobre a maneira de coletar. E o que me chamou muito a atenção naquela fala, e aí agregando aos outros criadores que talvez possam não ter escutado, eu fiquei muito preocupado com a maneira da coleta, porque ela nos identificou uma série de problemas na coleta que poderiam estar acontecendo dando uma informação errada, uma informação cruzada. Né? Mas, assim, a gente, sim, a maioria dos criadores, todos nós fazemos controle de doenças detectadas por DNA hoje, eu acho que é sem exceção, todos nós fazemos. Todos nós sabemos o score de nossos cães. Existem cães ainda portadores, mas está tudo bem. E a gente sabe como lidar e como levar para frente.
O que eu encontro no Cocker, assim, ao longo da vida toda, assim, eles têm uma tendência à obesidade, mas aí porque, eles são glutões. Então, deixa eu fazer a pergunta, da Maria Gabriela. Falem sobre obesidade em um Cocker. É comum, Nelson? Então, ele tem uma tendência, ele é glutão, né? Então, assim, se você oferecer, ele vai comer. E se você oferecer e ele não gastar, ele vai engordar. É uma relação entre o que ele come e o que ele gasta, né? Ele tem uma tendência a ficar gordinho porque ele gosta, ele aprecia um petisco, ele aprecia a própria ração, eles adoram ração, um pãozinho, um snackzinho, eles adoram essa coisa toda, assim. Mas se você controlar e efetivamente colocar regra, como a Tatiana estava falando, assim, regra, não vai ficar gordo, não vai ser um cão obeso. Se tiver controle. O que eu conto ao longo da vida toda, assim, ó, eu acho que em função da anatomia das orelhas, do pavilhão auditivo, assim, eles têm uma tendência a desenvolver algum tipo de otite. Assim, mas a culpa disso somos nós, né, com uma manutenção errada, equivocada desses ouvidos, que a gente não presta atenção. Porque, assim, se uma vez por semana for feito adequadamente uma higiene, nos ouvidos do Cocker inglês, tá tudo bem, ao longo da vida não vai ter nada. Se você errar ou mecanicamente machucar, você vai ter um otite no longo desse caminho. Isso eu identifico. E no mais, assim, eles vivem 12 a 14 anos cheios de saúde e nos dando amor por todo esse tempo. Já passaram, nossa, muitos. Eduardo, deixa eu só complementar, porque o lado veterinário me obriga a falar algumas coisas. É que eu trabalho também com a parte de dermatologia aqui, né? E esse conceito, a gente sempre teve esse conceito da limpeza, né? E é uma coisa muito recente, que eu fiz um curso no início do ano agora, um curso internacional que tratava mais de ouvido, e a palestrante americana, ela trouxe uma ideia nova para a gente da veterinária também, assim, que justamente que não ficar mexendo em orelha saudável. Ela falou bem assim, como o Nelson falou, tem que observar, obviamente, né, tem que estar sempre controlando, mas assim, a secreção, o pessoal, eu percebo que o tutor, ele tem uma aflição com aquela secreção natural, a cera natural do ouvido, que nós também produzimos, e ele quer tirar tudo aquilo. E aí começa a mexer numa orelha que é saudável, que não tem irritação, que não dói, que não coça, e começa a limpar excessivamente. E uma coisa que eu vejo muito errada, né, na rotina veterinária é o uso exagerado de medicamentos, totalmente desnecessário. Qualquer coisinha usa medicamento com antibiótico, antifúngico, sem prescrição, não precisa, né, de prescrição, vai na agropecuária e compra. E aí começa a microbiota, que a gente chama, né, aqueles micro-organismos naturais da pele começam a ser alterados porque tu começa a usar produtos que não eram para usar. Então, uma coisa assim, se o cão está demonstrando sinais de otite, tem que investigar qual é a causa daquilo ali, né? Porque pode ser anatômica, e isso eu posso falar daí por experiência de criador, tem alguns cães meus que nitidamente tem o pavilhão, né, ali dentro, auricular, muito aberto, nunca tiveram problema nenhum de nada até o fim da vida, e outros que têm o pavilhão mais estreito, desde pequenos, que são aqueles que tu tem que estar sempre de olho, ajudando a limpar, né, eventualmente tratando. Então, é um pouco individual da anatomia. Mas, hoje em dia, a gente tem outras doenças, né, que estão número um, assim, as alergias, principalmente, e que hoje se sabe que muitos cães que tinham otite, hoje a gente sabe que o fundo é alérgico. Então, é investigar, não sair usando, não sair mexendo na orelha, não sair tratando, é levar num especialista, ou alguém que trabalhe bastante com a área, né, que saiba o que está fazendo, para ver qual é a causa daquilo ali. Porque a manipulação excessiva vai prejudicar também. Hoje em dia o cara quer resolver o problema de uma infecção viral com vermífugo, né? Mas, eu sempre recomendo, até assim, o filhote não... Chega no veterinário, o veterinário também gosta. Vou jogar contra o Cris ali. O veterinário adora, na primeira consulta, já vinha assim... Ó, esse produtinho aqui, você tem que pingar uma gotinha no ouvido do cachorro. Eu já falo logo, pelo amor de Deus, essa receita você nem compra. Você nem para no balcão para poder pingar nada dentro do ouvido do filhote.
Ah, mas porque o cocker tem tendência ao otite. Mas não é prevenção ficar pingando. Então, eu sempre falo assim, parem de pingar as coisas sem necessidade. Eu já saio daqui, está lá número um escrito assim no filhote, não pingar nada no ouvido do cocker. Na verdade, a prevenção seria a observação. Mas cabe agora a mim uma pergunta. E qual a recomendação dela, Cristiano, para fazer a limpeza ou a manutenção ou cuidar das orelhas? O que seria? Não tocar, não limpar, não usar nada? O que ela deixou bem claro que orelha boa não se mexe. Agora, claro, né? Se tiver um problema, inclusive lavagem, tudo tem que ser no veterinário, mas inclusive se precisar, né, intervir, tem que intervir. Mas assim, se é saudável, não mexe. Claro, aquela cera, aquela externa que fica nas dobras, tu pode tirar aquilo com algodão tranquilamente. Sim, sim. Mas o problema é que o pessoal às vezes está lá dentro, ou mete um pouco, ou enfia o dedo lá dentro do ouvido. Isso não. Olha aí, ó. Fica a dica para uma live aí, ó. Vamos chamar alguém bom, tá? Eu tô só dando palpite. Mais antigo, assim, as pessoas direto usavam pinça com algodão para limpar as orelhas. Tem muitos anos que isso já caiu por terra, né? Ninguém mais usa pinça, usa o dedo e o que alcançar e tá tudo bem, não se fica fuçando. Mas essa coisa de não limpar me causou agora assim, opa, não limpar, legal. Legal, novidade, não, novidade. Seria interessante. E existiram muitas otites por trauma, né? Por trauma, por mexer demais, assim. Tu obstrui empurrando a cera, tu machuca o epitélio, né? Com a pinça, no nosso tempo que a gente começou, era essa a dica, né? Enrola o algodão na pinça e para. Inclusive na veterinária, a gente fazia isso, eu fazia estágio, a gente fazia isso na clínica. Consegue ver veterinário fazendo isso? Não é assim. Claro, mas assim, se tem problema, tem que ser feito, né? Mas por um veterinário, porque vai saber o que está fazendo ali. E um bom veterinário. Uma observação que eu acho também, assim, às vezes você... Mesmo botando algodão no ouvido do cachorro e tudo, e aí acha que pode jogar água de qualquer forma no cachorro. Quando o cachorro quer sacudir, eu vejo que muitas vezes a pessoa segura o cachorro não se sacudir. E às vezes caiu a água ali, o cachorro quer sacudir para poder tirar aquilo que entrou, e na pet shop a pessoa segura para poder o cachorro não sair molhando tudo. Né? E eu digo que assim, meus cachorros sempre nadaram, e era impressionante que quando vinha uma onda um pouco maior, ou quando eles mergulhavam um pouquinho mais, eles botavam o peito um pouco mais para fora da água e sacudia a cabeça e bola para frente. E eles não tinham otite. Todo mundo falava, mas eles nadam todos cachorro, os dias e não tem otite. E assim, eu fico imaginando, de novo, eu vou trazer lá a função, né? Quer dizer, é um cachorro que foi desenvolvido e que nadava, andava em pântano, em alagados e coisa. Mas então, aí não tinha ninguém tirando a cera para proteger, né? Então, ele tinha eu não imagino... proteger. Eu não agora, imagino. Quer tirar a cera e quer que entre na água, e não dá. Tá bom, então, mas eu não imagino o cara lá do século XIX, do século coisa, ficando fazendo esse tipo de cuidado com o cachorro. O cachorro não deu um abraço pro gaiteiro, né? Aqui o Antônio Costa mandou dezão. O Antônio Costa está sempre parceirão aí com a gente. Aqui tem mais uma pergunta do... Como é que é? Deixa só eu complementar uma coisa aqui sobre a obesidade, né? Se o cachorro já come ração light, já faz exercício, né, tem tudo, continua gordo, procura endocrinologista. Ah, não, aí é outro problema, claro. Não, é porque depois assim, meu cachorro é gordo, é muito gordo, tem algum outro probleminha. Então, está na hora de averiguar se é isso, mas... Deixa eu cutucar o veterinário aqui de novo aqui, ó. A Anjanete. Anjanete. Síndrome de Cushing. O vet dizem que a raça tem predisposição. Primeiro, o que é isso? E realmente tem predisposição? Ou cadê os números? A síndrome de Cushing, ela é um problema endócrino, né? Não vou dar resposta, porque eu e a Tati nós vamos fazer uma live com o endócrino e nós vamos responder na nossa live. Dica, hein? Tá sem data ainda, mas nós vamos divulgar. Segue, é no YouTube ou no Face? No Facebook. Sigam os departamentos. Departamento do Cocker Gaúcho, departamento do Cocker Carioca. Procura no... Mas nós vamos trazer justamente uma endocrinologista justamente para tirar esse monte de dúvida que a gente tem, né? O que é da raça, o que é genético, o que se conhece de predisposição genética ou não, assim. Mas, assim, posso dizer, mais uma vez, vou dizer, respondendo a Janete, não aparece na nossa rotina.
pode estar lá no livro até ranqueado, mas na rotina não aparece. Aí, então, Tati, quem são esses caras aí? Ó? Essa daí é a Jade, é uma cadela de criação minha, já umas três gerações. Ela foi jovem vencedora nacional, foi... Se você quiser ir passando, tem uma outra foto que tem mais ou menos... É azul, Juan, pra decorar. Essa cor também. Não, mas, não, essa daí já é o irmão vocês dela. Vocês gostam de azul? Vocês gostam de azul, Juan, hein? Olha, eu gosto. Apesar de que todo mundo acha que eu gosto muito de laranja, porque daqui a pouco vai vir um monte de laranja aí. Essa é a Dora, é a mãe do Jordan e da Jade. É, foi uma cadela que ganhou, fez 22 finais de exposição. Tem 4 best in shows, tem best in show no Uruguai, no Paraguai, e best in show no, tem finais de best in show no Uruguai, tem best in show no Paraguai, e foi uma cadela que, para mim, assim, ela significa muito, não pelo que ela ganhou, ela significa pelo que ela me mostrou, assim, porque ela... Bonita foto. Verdade, eu sou muito novata, né? Vamos botar aí, principalmente junto com o Nelson e com o Cris, eu estou engatinhando, né? Eu tenho 16 anos só de criação, e a Dora foi, né, seguindo a ordem alfabética, ela é né, a ABCD, tipo, ela é a quarta ninhada que eu tive dentro de casa, e com tantos títulos. Mas ela me mostrou, assim, algo que eu não tinha, que era uma segurança... de mostrar que não necessariamente um cão que não veio né, porque meu início não foi de canis famosos, né, e ela, eu consegui, e assim, ela estava dentro de casa, na verdade, há um ano e meio, e eu levei para uma exposição e me fizeram acreditar que eu tinha bons cães, né, então... Legal. Agora, eu queria então só trazer isso, assim. Eu queria trazer até um assunto aqui para comentar com os demais também. É isso aqui, ó. É a cauda, né? Porque eu lembro que quando eu comecei na sinofilia, o Cocker era uma das raças que tinha a cauda cortada. E foi uma das raças que vamos dizer assim, que pegou. Que nem o Rottweiler também tinha a cauda cortada. E quando veio a proibição do Rottweiler e o do Cocker, eu acho que veio junto, né, Nelson? Não sei, eu acho que foi mais ou menos junto. A primeira vez que eu vi um Cocker de rabo comprido, eu disse, meu Deus, que coisa mais horrorosa, porque era um rabo completamente estranho, eu não estava acostumado. Só que, como eu digo assim... Eu acho lindo, assim. É coisa nova para o criador brincar, né? Para o criador também trabalhar, né? E hoje ele está, assim, visivelmente aqui, ele está harmônico. Mas naquela época, se eu estou falando de acho que quase 20 anos que veio a proibição. 20 anos. Na verdade, proibição... Era muito estranho. A proibição acho que ocorreu agora, há pouquinho tempo, com a nova lei de maus-tratos, eu acho. Até então, eu acho que não existia. A proibição estava programada para 2022, eu acho, o final dessa coisa de cortar cauda. Mas assim, ó, o primeiro cocker lindo que nós todos vimos em território nacional, era um cachorro importado da Suécia, a propriedade do Dr. Mauro Alves, e a primeira vez que eu vi pessoalmente esse cão, eu que tinha toda essa ideia clássica de caudas cortadas, eu fiquei absolutamente apaixonado por essa cauda, porque era uma cauda curta, bem posicionada, bem inserida, com porte correto, que eu, a partir daquela data, eu nunca mais, eu fui o primeiro criador brasileiro a não cortar mais caudas de Cocker Spaniel inglês. Eu sou um apaixonado por cauda íntegra, apaixonado por cauda. E quando elas são de tamanho correto, inserção correta, porte correto, elas são espetaculares e complementam o cão absolutamente. E hoje está todo mundo já acostumado, né? Todos Exato, nós já acostumamos a ver o Cocker inglês com cauda. Tanto é que, assim, ó, eu tenho uma cachorra que eu ganhei de presente de um grande criador argentino, que tem 2 anos, acho que eu ganhei, dois anos que eu ganhei ela de presente, uma cachorra preta, e que ela, sólida, inclusive, que ela não tem cauda, ela veio com a cauda cortada. E assim, eu estranho ainda, quando eu toco, me falta um pedaço. É muito interessante isso. Mas é lindo, absolutamente lindo, a cauda faz parte do qualquer inglês atualmente. Mas assim, o pessoal deixou, você falou que a proibição no conselho veio agora, há pouco tempo. Mas o Rottweiler, cortava e já faz uns 20 anos que não cortam mais, porque veio alguma orientação e o Cocker, então eu acho que o Cocker foi um dos que eu primeiro vi também,
e alguns criadores, aqui em Florianópolis tinha um criador, o Álvaro, não sei se vocês chegaram a conhecer, que ele também passou a não cortar, então foi o primeiro que eu vi não corte da cauda, assim, era meio estranho, assim. Hoje não, hoje tá bom. Mas eu acho que pra gente, assim, aqui, a gente já não, tipo, a minha primeira, bom, até que minha segunda ninhada foi, já tem 11 anos, eu já não cortei, então, assim, os criadores já não cortavam antes, Acho que o Cocker foi uma das primeiras raças que os criadores já falaram, não vou cortar. Deixa só contextualizar rapidinho, para não cortar as fotos da Tati. Mas, na verdade, assim, são duas coisas diferentes, né? A proibição da veterinária para cirurgias estéticas. Eu não me lembro o ano, talvez seja 2008. 2008, o pessoal está falando aqui. Mas é proibido qualquer cirurgia estética. E é para qualquer raça. Isso é uma determinação veterinária. Outra coisa são os padrões da CBKC. Na verdade, no padrão do Cocker, ainda descreve como deve ser com cauda cortada ou com cauda longa. Na Inglaterra, foi depois da gente ainda que foi proibido o corte. Mas o que acontece? O Nelson citou o cão sueco do Mauro que veio, né? Veio antes. Mas é porque na Escandinávia, o corte, as cirurgias estéticas já eram proibidos muito antes. A gente tem fotos de vencedores de ranking lá dos anos 90, 90 e poucos, já com cauda íntegra. Então, um pouco foi essas importações, porque antigamente a gente importava da Inglaterra ou dos Estados Unidos. À medida que isso abriu, né, para outros países, que começaram a ser vistos mais esses cães de cauda longa, né? Então, a introdução nossa chegou antes da proibição, na verdade. A gente começou a deixar nos cockers antes de ser proibido. A minha velhinha que está roncando aqui do meu lado, ela já foi uma ninhada que eu não cortei e foi antes da proibição. Então, os ingleses também foram muito resistentes à história do corte de cauda. Eles mantiveram cortando por muito tempo ainda. Eles pararam depois da gente, na verdade. E ainda tem uma briga lá, porque existem os cães que são usados para caça e os caçadores não gostam da ideia da cauda comprida por causa do atrito e machucam muito no trabalho. Então a grande briga lá foi entre o pessoal que realmente trabalha com os cães, que queria cortar, e o pessoal que não trabalha, né? Que usa mais para criação, seleção, exposição. O pessoal que tá com a caneta, né? O pessoal que tá com a caneta, se pode ou não pode, né? Deu, Tati, vamos voltar aqui para ti. Essa é a Hortência, também é minha criação, já algumas gerações também. Essa é a Sofia, foi minha primeira cocker de criação, eu botei ela aí porque todos esses cachorros que vocês viram passando de campeões e tudo, veio dessa cadela, que era a filha da minha primeira cadela, que não era de canil conhecido, com o cachorro do Mauro. Então, assim, ela é a base do meu canil. E ela foi uma cadela que fechou todos os títulos em pouco tempo, assim. Apesar de eu não ser uma criadora conhecida, ela conseguiu fazer bastante coisa. Aí é a Jade, no Paraguai, ganhando três. Ela ganhou pessoal, três vezes a Jade tá aqui, ó. Tem tanta gente aqui nessa foto aqui. Não é? E a Jade fica pequenininha. Mas sabe o que acontece nessa foto? Assim, eu faço questão até de parabenizar o meu handler, assim, porque eu babo mesmo, eu tenho handler e babo isso, assim. E todo mundo que está na foto, não só os juízes, mas as pessoas que estão em volta, fazem parte de qualquer conquista dela, sabe? Então, assim, as pessoas às vezes falam do handler e esquecem dos ajudantes, né? As pessoas que estão ali dando banho, que estão dando comida, que estão no dia a dia também com o cachorro. Então, a foto, ela... Eu às vezes eu gosto de uma foto que apareça todo mundo que faz parte desse... É 2019 mesmo? Foi. Agosto. Foi bom ano. Para você, pelo visto, foi melhor ainda. Então, eu venho desde 2015, assim. Aí eu botei três, só para poder mostrar mais ou menos o nosso dia a dia aqui, que é a nossa bagunça aqui de casa, que é... Eles vivem soltos aqui. Tipo assim, eu tenho canil, obviamente, mas meus cachorros vivem sempre soltos, assim. Sempre, assim, muito manhã, maltratados, né? Sempre 6 horas da manhã eles são soltos e são presos, eles estão soltos até agora, são 8h40, tá todo mundo correndo, certamente deve ter alguém dormindo em cima desse parquinho. Aí sou eu com um cachorro que é escocês meu e do Nelson, e uma filha dele, é meu filho de 11 anos que tá aqui também, tá aqui. E esse não sai de dentro de casa por nada. Esse foi um cachorro que eu trouxe da República Tcheca, e... Ele foi a poucas exposições, mas é um cachorro
extremamente alegre, assim, apaixonante. Esse cachorro é aquele doidinho apaixonante que, se deixar, ele está em cima da nossa cabeça. E essa é a Jade, que foi uma das minhas maiores vencedoras. Foi a Bolívia, Uruguai, Paraguai, Argentina, tudo que meus cachorros fazem, essas viagens aí loucas. Ó, o Antônio Costa falando que quer um. Antônio Costa, você fala isso para todos, Antônio Costa. Todas as lives você fala que quer um. Ele vai ser um colecionador de cachorro, vai ter um de cada. É, pessoal, me perdi aqui, só um pouquinho, tanta coisa. Opa, fazer tudo aqui sozinho é puxado. É, aqui o Kobayashi está falando que lá no Japão ainda permitem corte de cauda. Lá no Japão permitem bastante coisa, né, Koba? Lá no Japão a coisa também é que nem nos Estados Unidos, pode quase tudo lá, né? Estados Unidos se corta também ainda. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui que eu não passei. Ah, teve uma pergunta muito legal aqui, ó, do Lucas. Ele perguntou o seguinte: os cockers, ele botou entre aspas, que atendiam em pet shop há alguns anos, vinham com pelagem bem oleosa e difícil de lavar e secar. É característica da raça? Demora mais para secar um cocker que um shih tzu com pelagem completa? Boa Nelson, pergunta. Que é craque na pelagem. É tua mesma essa resposta. Não, o que acontece? Acontece que atualmente, em virtude dessa seleção e desse critério e desse time que tem criando cocker inglês no Brasil, estamos falando de Brasil, os cães têm um potencial de pelo equilibrado, farto, não são cães excessivamente peludos, mas também não são cães que não têm pelo. Eu penso que comparado a um shih tzu e a um cocker, eu acho que a gente vai levar o mesmo tempo. Se for dois cães adultos em condições ideais, eu acho que a gente vai levar o mesmo tempo. Pelo que eu entendi, ele falou que é uma tendência, né? Pelo que eu entendi, ele atende mais de um cocker e ele atende mais de um shih tzu. A percepção dele foi de que os cockers têm mais oleosidade. Então, assim, essa coisa da oleosidade eu também acho que também é um pouco de dito popular, tá? Que tem essa coisa que cocker é seborreico, que cocker tem otite, que cocker é gordo, que cocker morde. Eu acho que todas essas coisas são heranças daquele tempo, né? Eu acho que atualmente não, eu acho que são coisas normais, assim. E tem uma certa oleosidade, mas todos nós, até nós humanos, temos uma certa oleosidade por proteção, né? Mas eu não encontro cães excessivamente oleosos. Cocker é bem maior que um shih tzu, né? Mas ele tem menos quantidade de franjas a serem secas, né? Então, se você comparar um e outro, você vai levar o mesmo tempo. Mas eu acho que os cocker também são tosadinhos. Também. É difícil o cocker, o shih tzu abundante de pelo, né? A pessoa acaba... Aí um cocker também pode ser cortadinho, aí vai levar o mesmo tempo. Deixa só eu complementar, Eduardo. Mais uma vez, né? Esses problemas de queratinização, como a seborreia, como a disqueratose, a gente tem alguns problemas de queratinização da pele... que elas têm uma tendência genética, sim. E aí, vamos dizer que existe... A raça está citada nos livros, sim. Está lá entre as raças com tendência. Mas, assim, o que eu noto daí, misturando lá do criador? Isso é de linhagem, assim. Então, como tudo, como o Nelson bem falou, ao longo dos anos a gente foi selecionando várias coisas, entre elas a qualidade da pelagem e a questão da seborreia, da produção de seborreia. Porque realmente algumas linhagens tinham mais problemas, e aí os que chegam na pet shop, só para lembrar, raramente são os com pedigree, os de canis sérios, né? Mas, e aí claro, vem de cruzamentos que não... E só para o pessoal não entender que é preconceito, mas não é. É só para explicar que eles vêm de cruzamentos não programados, né? As pessoas não têm um cão em casa pet e buscam um cão ideal... né, para cruzar, para ter o seu filhotinho. Não, ele cruza com a mesma raça, né? Ele não pergunta, às vezes, nem se tem pedigree ou não. Isso é um trabalho diferente de um criador. Então, se a gente tem no nosso plantel um animal com problema de seborreia, tu não vai cruzar ele com outro animal que tem problema de seborreia, né? Então, por isso que ao longo dos anos, entre os cães com pedigree, vamos dizer assim, esses problemas vão diminuindo, porque é natural a seleção, né? Tu não perpetuar esse tipo de problema. Mas é uma das raças que tem. Então, assim, ó, se pegar os... sem seleção na criação, sim, ele vai encontrar na pet bastante com seborreia. Se pegar os selecionados, com certeza ele vai ter uma...
encontrar bem menos. Eu acho que é bem legal até falar, é pertinente o momento assim. Ainda que nós todos façamos todos esses controles, sejamos tão estudiosos, temos intercâmbio entre criadores, falamos a mesma língua, prevemos o futuro, planejamos os acasalamentos, programamos... isso não existe uma garantia, a não ser os testes de DNA que negativam, né? Todas as outras coisas podem acontecer, como pode acontecer em qualquer ser vivo, né? Então, assim, às vezes as pessoas ficam muito focadas em doença, assim, tem coisas que não podem ser garantidas, né? Então, assim, isso é uma coisa que precisa ficar claro. Nós fazemos o melhor que cada um pode fazer, tenha certeza disso que nós fazemos. Mas em algum momento pode escapar uma vírgula ou outra, e que não é, que não é controlável. Não é, não é uma linha de produção, né? Exatamente, não é tangível para a gente. Então, atualmente, o mercado pet ele exige uma série de coisas de garantia, e tem criadores que dão garantias em outras raças, inclusive. Sobretudo, não existe como garantir sobretudo. Nós estamos lidando com vidas, né? E a vida como a da gente, alguma coisa pode não acontecer como programado. Mas, sim... É de super boa fé, e todos nós tentamos absolutamente tudo que nós podemos, que está ao alcance, para manter uma população super saudável, super íntegra. A saúde é super importante em qualquer raça, inclusive em qualquer espelho inglês, né? Mas garantido realmente são os exames de ordem de doenças detectáveis de DNA. Ponto. Pessoal, vocês estão curtindo, estão gostando, tá legal. Então, assim, ó, o Cristiano tem mais um material que ele mandou para a gente, está lá compartilhando, a gente já vai mostrar, falar sobre cores. Mas se você está chegando no canal aqui pela primeira vez, então se inscreva, a gente faz lives aí, 3 lives por semana. Aqui não é fraco, não. São 3 lives por semana. Na quinta-feira, geralmente, a gente fala sobre gatos. Sexta-feira, a gente fala sobre um assunto geral da sinofilia. E no sábado, a gente sempre traz uma raça nova aqui para a gente aprender bastante. Se você já é inscrito no canal e quiser colaborar com o nosso trabalho, você pode ser membro do canal. A gente tem plano a partir de R$2,99, gente. O que é R$2,99, né? Não dá nem 30 pila por ano, eu acho isso aí, né? Acho que não dá 35, não dá nem 40 pila por ano, gente. E aí você colabora aqui com a gente trazendo... sinofilia de série, de qualidade, com esses caras, com essas pessoas aqui super capacitadas para trazer conhecimento para vocês. Se você quiser a sua marca, se você quiser o seu canil, o seu serviço aqui com a gente, temos planos também que aí você apresenta o seu trabalho aqui com a gente. Então você pode selecionar, é bem facilzinho. Se você está no Facebook, pula lá no YouTube e seleciona Seja Membro. Geralmente está aqui embaixo na live, então é só clicar no botãozinho, ou youtube.com/sistemapet/join. Aí você também consegue, que nem está aqui do ladinho agora, colaborar com a gente aí nesse trabalho que a gente já está fazendo aí há mais de um ano aí, que a gente está trazendo conteúdo de qualidade para vocês. Agora o Cristiano tem um material, né, Cris? Tu trouxe aí para a gente... Deixa eu botar aqui na tela também. Deixa eu tirar a minha. Opa. Tu queria falar um pouco de cor, né? Que acho que o pessoal isso. Pergunta sempre. Cor é sempre polêmica, né? Mesmo, às vezes, a gente fala de maltez. A cor vai ser um problema. Mas em contra, acho que não. Sempre a galera tem, não, mas ele tem a tal cor e isso e aquilo, e não pode acasalar tal com tal. Como é que é aí o Cocker? Não, eu até peguei esse do um exemplo do próprio site da CBKC, né? Para a gente falar bem resumidamente, acho que o importante é saber que tem duas variedades, né? Uma que a gente chama de sólidos e outra de particolor, né? Sólidos seriam os que não tem branco ao fundo, vamos dizer assim. Eles podem ser de uma cor ou de duas, sendo que uma é o tan, né? E aí nesse desenho tem alguns exemplos. Eu resumiria nas três, né? Em preto, dourado e fígado, e aí com ou sem tan, que daí gera o preto e castanho, né? Que a gente chama de black and tan, e o fígado e castanho. Os tons do dourado, do vermelho, do como queiram chamar, aí ele pode variar bastante, mas é a mesma cor, né? Ele pode ir desde o mais claro até o bem dourado. Assim.
Esses seriam os sólidos, né? Então, vou passar aqui só para te ver. Aí, assim, até tá aqui as cores zebelinas, né? Que são sables, mas eles foram abolidos do padrão. Então, na verdade, não pode... Eu não me lembro de que ano é o padrão, a última revisão. Talvez 2015, mas não me lembro direito. Mas ele excluiu, o padrão inglês excluiu. Então, não existe mais... não se pode mais criar o que... Enfim, cada um tem sua opinião, eu acho uma pena. Eu falei que tem polêmica? Como assim? Imagina o cara que comprou isso foi uma determinação da Inglaterra, que é o país que rege o padrão, só que no momento lá tinham alguns cães bem bonitos da cor, inclusive. Pois é. Então gerou uma polêmica lá, assim, né? Aqui não respingou tanto. E aí os particolors, né? Então os particolors são os que têm o branco ao fundo com as mesmas cores dos sólidos por cima. Então, a gente tem o branco e preto quando o branco é bem definido e o azul roan quando ele é mesclado. Então, aqui é só um exemplo de várias tonalidades, todas elas são aceitas, né? Desde o azul roan bem escuro até um azul roan mais claro, né? Então, passa por um médio aí pelo aço, aqui continua, ó. Então, tem o azul roan até o mais clarinho. Tem até mais claro, na verdade, do que essa da imagem, né? Tem uns que são quase branco e pretos. Quase um fumaça. É. E aí ele já emenda com o tricolor, né? Nesse exemplo, então, que seria o azul roan e tan, né? O azul roan e castanho, também mesma coisa, desde o escuro até o mais claro. E aí ele já dá uma misturada aqui, ó, com branco e preto, né? Que é o... Aí o branco é bem definido, né? Então ele pode ser o branco e preto pintadinho, que seria próximo ao azul roan claro, né? É, às vezes é bem difícil definir, inclusive. Essa minha cachorra mais velha, eu com 4 meses eu troquei o pedigree dela, porque eu tinha registrado ela branca. Mas no pedigree você tem que botar azul, roan, claro e castanho, azul, roan. Não, porque é só azul roan. Né? É. A facilita, pelo menos. Né? Facilita. E o tricolor é a mesma coisa, né? Ele pode ser um azul roan com castanho, né? Claro ou escuro, ou sem, né, branco, preto e castanho, no caso, né? Sem o roan, sem o pintado. Depois vem os brancos com dourado, que a gente chama mais de laranja, né? Mas, na verdade, pode ser dourado, né? Que é o bem dourado mesmo, até o laranja, que seria o mais claro, mas, enfim, são detalhes. A gente chama tudo, se é roan de laranja, roan, né? Ou branco e laranja. O limão, que seria o que tem a pigmentação, né? Ele tem um tom mais claro e a pigmentação dele altera no focinho, nas pálpebras. E os com chocolate ou fígado, né? Que é a mesma coisa, vai desde o roan bem escuro até os mais claros, com ou sem castanho também. Então, as variedades vai se misturando as opções. É, então tem bastante opção aí para o pessoal. E esses, né, últimos são os que não são aceitos mais, que também antes eram, que é os zebelinas, né, que a gente chamava de sables, que podem ser sólidos ou particolors, mas que também não são mais aceitos. Não, show de bola. Eu vou trazer vocês aqui. Eu não sei se o Nelson ou a Tati quer complementar mais alguma coisa com relação à cor. Quero, só para poder falar que, assim, nos cruzamentos podem nascer variedades de cores dependendo da genética do cachorro. Então, assim, não necessariamente, como o Cris falou, ele registrou uma branca e preta e depois ficou roan. Então, numa mesma ninhada, você pode nascer um preto e branco, como pode nascer um roan escuro. Então, tem alguma restrição? Não é uma coisa... Ou pode acasalar todas com todas? É, aí sim vem a polêmica. Sempre tem polêmica. Em termos de cruzamento, não há restrição. O que acontece? Quando tu mistura variedade sólido com particolor, tu pode ter o branco, tu pode ter os sólidos. Aliás, se esse sólido cruzado for um sólido puro, de família de sólidos, vai nascer a ninhada inteiramente sólida, porque o sólido é dominante sobre o particolor. O que acontece é que esses sólidos podem ser com branco exageradamente, né? Nas patas, no focinho, em lugares que não é permitido. Então, o que eu sempre digo é, a proibição é para expor, né? O cruzamento é permitido. Se nascer mal marcado, que é o que a gente chama, não vai poder competir, ou vai poder, mas, né, vai ser desprestigiado, vamos dizer assim, perante os colegas concorrentes. Mas em termos de cocker da raça, não descaracteriza em nada, assim. Inclusive, tem na Suécia se faz muito cruzamento de variedades.
Não, legal. A Patrícia Mesa aqui se tornou membro do canal. Obrigado, Patrícia. Tamo junto. E já vou fazer a primeira pergunta. Qual a diferença entre trimming e stripping? Muito difícil achar na cidade do Rio o serviço de stripping. Então, tá pra Tati, né? Essa pergunta é tua, né, Tati? É, a Patrícia, ela tem uma cocker minha. É uma arquiteta aqui do Rio. E... aí, assim, cria a dela como princesa, assim, impressionante. Ela está de parabéns. É difícil achar realmente aqui no Rio. Eu tenho pesquisado, tenho procurado boas pessoas para poder estar indicando. E tem até um menino que tem cocker meu, assim, e está fazendo uns cursos para poder, agora na pandemia, sair trimando todo mundo. É. Mas no cocker, no caso, a gente faz o trimming, né? Não faz o stripping, porque o stripping é tirar o pelo no dedo ali, né? Mas acho que para falar de trimming, eu não vou me arriscar e vou passar a bola para o Nelson, porque daqui a pouco deve vir as fotos do Nelson, vocês vão ver as pelagens dos cachorros dele, né? Não tem um quebradinho. Então, não vai ter, porque o Nelson não mandou foto para nós. Como assim, gente? Porque não precisa, né? Ele dá logo assim, ele não precisa. Na verdade, eu não sa... eu, ninguém me pediu foto e eu não mandei. Não, assim, ó, olha o item 9 das dicas que eu te passei. Para mim? Ó. Não vi. Não, mas então, mas eu faço propaganda, né? Você é conhecido com os cachorros que não tem um quebrado no pelo. É só o pessoal olhar ali no Falco. Na minha casa é impossível. É só o pessoal ir no Insta dele e tá lá. Eu agradeço, eu fico vaidoso com isso, porque, na verdade, eu acho que enquanto criador de cachorro, eu sou um arquiteto. E enquanto arquiteto, eu sou um criador de cachorro, sabe? Então, assim, essa coisa da forma... do cuidado, do esmero, do capricho, faz parte de toda essa construção que a gente conversou nessa noite sobre como, né, como programar um cocker, como fazer um cocker. Mas assim, mas vamos lá. Mas eu fico lisonjeado com o elogio. Fala, amigo. Ô, Nelson, deixa eu ser justo contigo, porque eu não te mandei as dicas. Você já é tão de casa, tu já é tão de casa que eu não costumo mandar as dicas. Mil perdões, o erro foi meu. Não tem problema. É que como tu já tá, já, a gente já fez tantas lives juntos, eu acabei não mandando. E lá no meio das dicas tá o se você quiser enviar. Mas o pessoal pode acessar aí o teu Instagram, que com certeza vão encontrar belos exemplares lá. Com certeza. A gente faz com muito carinho. Mas assim, trimming e stripping, né? O cocker não se faz stripping. Stripping é uma coisa pesada que se faz manualmente. O cocker é trimado. Essa história do trimming é para que, na verdade, pareça ser muito natural. Essa é a ideia de um trimming, que as coisas aconteçam de forma mesclada e muito natural. O que é um erro tácito nesses pet shops. Atualmente não, mudou muito também essa figura, porque atualmente essa meninada que está fazendo curso de groomer, eles estão se especializando, eles vieram em casa muitas vezes treinar, praticar, aprender a fazer uma coisa mais correta. Sem uso da máquina, mas com tesoura, com faquinha, com pedrinha, sem machucar o cachorro, jamais sem machucar o cachorro, mas mantendo um aspecto natural. É diferente, né? Mas eu acho que essa galera do grooming é uma galera também para trazer para o cocker inglês, assim, uma galera muito legal e eles pedem, como os colegas falaram, assim, eles andam pedindo exemplares para que a gente possa disponibilizar para as competições de grooming. Né? É muito legal. Eu vejo muito em São Paulo. Em São Paulo cresce mais, assim, né? Tipo, no sul já tem uma menina também que tem feito. Aqui no Rio, achei uma menina que tem feito um trabalho legal, mas assim, precisa de dar uns toquezinhos, mas eu acho que o objetivo acho que é esse. Acho que todo mundo vai vendo. E quando você tem um cachorro que vai para a rua, pelo menos os meus, todos os de casa, mesmo os que ficam aqui. Né, que são criados como pet aqui, todos são trimados. Eu não passo máquina no cachorro nenhum e não tenho um cachorro raspado. Então, quando você leva o cachorro para a rua, como amanhã mesmo, eu vou estar levando um cachorro para a rua com o pelo bonito e tudo, as pessoas acabam olhando e perguntando como é que fez, aonde fez, e aí querem o cachorro também naquele jeito. Então, eu acho que também uma parte que eu sempre falo que é importante da gente como criador é mostrar... também, né? E não deixar trancado dentro de casa, né? Só o cachorro impecável, assim. Então, e outra coisa que muita gente também sempre fala
Ai, cachorro que nada, cachorro que vive na grama não vai ter pelo. Tem, gente, porque os meus fazem tudo isso e nem por isso não tem pelo. Tem. Vai ter um quebradinho, vai ter um pelinho quebrado, óbvio. Mas para mim, assim, a felicidade deles correndo, rolando como. Não paga porque tem um pelinho quebrado, não. É por mim que fica o pelo quebrado, mas tem que estar bonito, tem que estar bonito. Aqui a Ana Bazella falou também, ó, também tenho a mesma dúvida da Patrícia. Então, eu espero que a gente tenha conseguido responder, Ana, mas ela acrescenta agora, sou do interior de São Paulo, em São José do Rio Preto, e aqui tem stripping. Tento explicar sobre o trimming, e pelo que eu entendi, ele usa os dois, trimming e strip, jamais passa a máquina. Mas o pessoal lá pro lado de São José do Rio Preto, tem gente muito boa lá, viu? Muito boa. Tem um menino que foi vice-campeão no Campeonato Mundial de grooming, de cães esportivos, e foi com um Cocker Spaniel inglês branco e laranja, o Laranja Juan. Foi vice-vencedor, vice-campeão mundial. Bem legal, por esses lados de Ribeirão Preto. Aí, Ana, depois eu te Talvez. contato com o Nelson lá. Vou É, jogar talvez. para lá. Porque talvez ela esteja se referindo é quando a gente tira a lã, né? A gente usa a faquinha também, só que a gente não faz o stripping que se faz em terras, por exemplo, que se arranca mesmo o pelo. A gente tira o excesso de lã, e isso não causa dor. Claro, assim, tu pegar um cachorro, agora mesmo, hoje eu mexi num filhote que eu queria fazer fotos, né? Tava um urso. Não tem como eu tirar de uma hora para outra tudo, porque aí sim vai machucar. Então é uma coisa que tu tem que fazer aos poucos, tu vai tirando a lã aos poucos, com essas faquinhas que a gente usa, né? Talvez seja isso que ela esteja se referindo ao que o rapaz diz que usa os dois, né? Ele deve usar, tirar um pouco o excesso da lã e fazer o resto do trimming como é recomendado mesmo. Mas assim, com quem sabe fazer, tendo cuidado e paciência, né? Só, claro, como eu disse, não adianta largar um urso num dia e querer que naquele dia ele já vire o cachorro perfeito da revista. Não, aí tem que ser aos poucos, né? Não, e até por falar de bem-estar também, né? Porque o cachorro também fica cansado em cima de uma mesa há muito tempo, então a gente está sempre mexendo e é importante a manutenção. Não adianta também. E lembrando que um trimming, ele vai ser mais caro que uma tosa, né? Então, e para que você não pague, e a pessoa que te cobre um tanto mais, uma manutenção bem feita sempre, né? Não é para você levar um dia e daqui a 4 meses tu voltar com o cachorro querendo que a pessoa faça o trimming e o cachorro vai manter lindo sempre, né? Pessoal, a gente já estourou o tempo, mas assim, eu vou ver se vocês. Se, o Nelson acho que caiu ali, porque travou. Nelson, tá aí? Não. Acho que o Nelson caiu. Caiu. Daqui a pouquinho já volta. Eu vou fazer algumas perguntinhas que eu sempre faço, rapidinhas. Eu vou pedir para que vocês. Seja mais papum. Tem umas aqui que tudo bem, não vai ser papum, mas. O Nelson, eu vou começar por uma que o Nelson já deu spoiler lá no comecinho da live. Na visão de vocês, o plantel nacional tá bom, a gente vai fazer bonito em 2022 no Mundial. Só fazendo parênteses, pessoal, para quem não sabe, final do ano que vem, em dezembro, em São Paulo, vai ter o um Mundial da FCI em São Paulo. Então vai estar todo mundo do Brasil, do mundo lá na exposição. Então se você tem um cocker em casa, você não precisa ser criador para participar não, tá? E é uma festa, é uma grande festa da cinofilia, tá? É algo bem legal. Assim, se você tendo um cão com pedigree da CBKC, você pode participar, tá? Você pode acompanhar aí o site da CBKC, ou acompanha até aqui o canal do Sistema Pet, ou o canal dos criadores, que no final do ano que vem, é dezembro, se não me engano, é 11, 12, 13 de dezembro de 2022, é uma festa. Então, se você quiser participar, assim, às vezes você pode participar, não necessariamente para ganhar, mas a participação, encontrar essas feras lá, você que tem cocker, que o Cristiano vai estar lá, a Tati vai estar lá, o Nelson vai estar lá, eu vou estar lá, vai estar todo mundo lá. Fazer um bate-papo gostoso, conhecer todo mundo ao vivo, conhecer criadores do exterior também, que criam a raça que você tem. Então vai ser bem legal, é bem bacana. Então deixa eu voltar à pergunta. Vocês acham, na visão de vocês, a criação nacional, a criação brasileira de cocker, tá num nível legal, vai fazer bonito no Mundial? Vou começar pelo Cristiano, Tati e Nelson. Cris. Eduardo, tu começou pelo mais chato dos treinos. Então Eu sou. foi o melhor para começar, então.
Depois vai amenizando. Porque assim, né? Mas é chato no bom sentido. Eu sempre fui muito exigente comigo mesmo, né? Em tudo que eu faço, aliás, na vida. E na criação não ia ser diferente. E eu sou bem crítico, né? Eu acho que hoje a gente está numa fase com plantel bom. A gente teve há uns 10 anos atrás, 15 talvez, não me lembro de cabeça, mas num nível que eu achava, considerava bem ruim, assim, bem baixo. Hoje eu acho que a gente tem um plantel de melhor qualidade. Acho ainda que a gente tem que melhorar bastante em comparação a alguns países que a gente acompanha e vê, assim, acho que a gente ainda tem que melhorar. Acho que o principal fator nosso é a falta de uma homogeneidade, assim, né? Uma busca, né, por coisas similares e tal. Mas isso também é normal, né? Não é uma crítica também destrutiva, é normal em qualquer raça, eu acho que é assim. Eu acho que a gente tem pontual, né? Alguns criadores que se destacam, alguns cães que se destacam, mas que se destacam mesmo, assim. Mas eu falando numa média, né? No geral, assim, se pegar todos os criadores de hoje em dia que estão criando seriamente, eu acho que a gente tem um nível bom. Bom é muito bom, assim. Acho que ainda falta um degrauzinho. Tati? Não, eu concordo com o Cris, mas eu acho que tem, os criadores estão investindo, eu acho, na raça. E eu acho que isso faz com que melhore. Eu acho que vocês precisam levar para a exposição, né? Eu acho que tem muito criador bom, com um cachorro dentro de casa. E aí eu acho que é importante levar para poder a gente poder ver, né? E a gente poder falar de melhor forma. Eu, esse ano, não fui ainda nenhuma exposição, então não sei pessoalmente o que tem acontecido. Mas no que eu vejo pela internet, assim, eu gosto. Eu, particularmente, em casa, eu sou bem rígida até, e eu falo até com o Cris, assim, eu falo, cara, se fosse mundial agora, eu estava ferrada, porque eu não tenho gostado de nada do que tem nascido. Então, assim, mas, não, obviamente, assim, porque eu sou muito criteriosa com o meu, entendeu? Até muito mais do que com um dos outros, mas eu acho que a gente vai fazer bonito, sim. A gente tem tudo para fazer bonito, mesmo que não seja raça para final de exposição e tudo, mas acho que para representar a raça, a gente vai fazer bonito, sim. Nelson? Na verdade, eu concordo parcialmente com os dois colegas. Eu penso que, fruto do trabalho realizado pelos bons criadores do Brasil, atualmente, na América do Sul, nós temos o melhor plantel de Cocker Spaniel inglês. Comparadamente com outros lugares, nós temos algumas coisas a galgar, sem dúvida. Mas a qualidade de alguns cães criados no Brasil é qualidade de competição em qualquer lugar do mundo. Nós temos cockers de excelência para competir em qualquer lugar do mundo. Isso eu insisto. Não são todos, claro, não é uma regra, né? Uma coisa que a gente deixou fugir aqui e a gente também concorda nessa coisa, assim, o cocker inglês existe dois... Eu não vou chamar mais de tipo, faz muito tempo que eu não chamo mais de tipo, mas tem dois estilos de cães. Cães muito europeus e cães muito americanos. E hoje a coisa... Eu chamo de estilo porque atualmente as coisas se mesclaram, assim. Nem tão lá, nem tão cá. Mas via de regra, os americanos são preocupados no show, no comprimento do pelo, na movimentação rápida. Cães que sejam muito estrelas, muito, muito, muito vivos num ringue. Os europeus, eles buscam um cachorro mais funcional, aquele cachorro mais ligado à caça, um cão de formas mais redondas e de angulações mais balanceadas, né? Me chamou a atenção a última raça, eu acho que eu já comentei esse ano sobre isso em live. Me chamou a atenção porque eu não sou um criador que gosta do estilo de cães americanos. O meu estilo de cães são cães bem ingleses, bem europeus. Esse é o meu gosto por cocker spaniel inglês. E me chamou muito a atenção esse ano, o vídeo da raça cocker spaniel inglês na Westminster. As caudas curtas, né? E assim, e o movimento incessante das caudas, os cães extremamente felizes, que é uma coisa que a gente não encontra exatamente no outro lado do Atlântico, assim, essa felicidade excessiva. Chegou a me chamar a atenção isso. Mas são dois estilos diferentes e são duas, são características diferentes em diferentes continentes do mundo, assim.
O cocker do Nelson está gritando aí do lado dele, aí o papagaio dele aí, sei lá, arara, sei lá o que é. Arara, tá gritando. Mas, ô Nelson... Mas é isso, amigo. Mas, ô Nelson, só deixa eu te passar que... Nós temos nível cães de nível para competir em qualquer lugar do mundo. Ainda que não seja uma homogeneidade, né? Sim. Ô Nelson, só deixa eu te falar, o teu microfone eu acho que tá dando algum cliquezinho, então eu tô te mutando e tô te tirando do mute, tá? Só para fazer esse controlezinho, tá? Pessoal, os acasalamentos, como é que são? É monta natural ou é inseminação? Vou começar de novo com o veterinário aqui. Cristiano, teus aí, como é que são? É monta natural ou inseminação? Sempre faço monta natural. Uma vez os meus cachorros participaram de um experimento de um colega para coleta, daí eles só queriam coleta depois. Eles aprendem rápido. Tati. Monta natural. Eu tenho alguns cachorros que fazem monta natural e alguns para inseminação. Assim, tipo, eu tento poupar, assim, o meu cachorro de que vai fazer 11 anos, eu tento poupar ele de uma monta natural. Eu prefiro inseminação. Eles até acostumam, quando ele vê uma fêmea no cio, ele sabe que é ele que vai cruzar, ele já até fica parado esperando, sabe? Porque sabe que ele vai, que é a vez dele. Não, beleza. Nelson. Na verdade, depende da situação, mas os cockers eles montam naturalmente e é possível inseminar. Depende da situação, depende do momento, depende da fêmea, depende do que a gente vai fazer, mas das duas formas nós utilizamos. Mas assim, pelo que eu percebi, quer dizer, a inseminação é uma técnica que vocês usam com uma certa regularidade, né? Pode ser. Mas como opcional, né? Não que seja uma raça que precise disso. Sim. Não precisa. A gente faz em complemento, até porque atualmente a gente pode até mandar sêmen resfriado. Então, assim, essa coisa da reprodução assistida, ela é bem-vinda no cocker. Assim. Nós fazemos bastante. Legal. E agora o outro lado, o parto. Eu vou começar agora com o Nelson, a Tati acaba com o Cristiano. O parto, Nelson, aí o parto geralmente é natural ou precisa de cesárea? Então, são 3 décadas, tá? Poucas cesáreas e a maioria dos partos são naturais. Não, legal. Tati. Os meus são naturais, mas eu assumo que eu tenho ninhadas muito grandes, assim, ninhadas de 9, 10 filhotes, e acaba que no meio do caminho já aconteceu, assim, em algumas de travar um filhote e eu ter que ir para cesárea. Então, eu vou dizer que é meio a meio, porque começa normal e acaba na cesárea. Não, legal. Cris, e aí, como é que é aí? 30 anos, 3 cesáreas. Uma era uma já... E 5 ninhadas, não. Já pensou? Não, não. Não me lembro de cabeça, mais de 30 ninhadas. Não, legal. E em média? Em média, quando você faz um acasalamento... A Tati já falou que... Eu sei que pode nascer 10 e pode nascer 1. Mas quando você faz o acasalamento ali... É, na tua cabeça, vai estar. Qual é a média de filhotes que você tem por aí? Nos últimos anos, a minha média deu uma aumentada. Eu acho que é das linhagens que a gente está usando. Assim, a minha, pensar em média, eu vou dizer que a minha média está 6, 7. Assim, tá mais para 7. Tá, Tati. Ai, olha, eu vou dizer que eu fico feliz. Quando o veterinário faz a ultra e fala são 6, eu até comemoro aqui. Eu já estou até soltando fogos, porque. Eu fico com o coração na mão quando minhas ninhadas de 10. A cada parto eu sofro junto. Então, eu rezo, por mim, se pudesse ser em 3, estaria ótimo. Mas vou dizer qual é a média? Minha média de 8. Minha média 8? De 8 aqui. 8? Nelson, aí também são... Não, a minha média são 5 ou 6 filhotes por ninhada. E existem algumas ninhadas que foram 2 filhotes. Não gosto de ninhada que vem um filhote, porque sempre é tudo muito ruim. Os extremos são ruins, né? E eu tive, tem uns 2 anos, eu tive uma ninhada de 11 filhotes, que é uma estupidez, assim, porque é complicado até para a fêmea. Esse momento que a Tatiana disse que ela recorre ao veterinário e abre, porque a cachorra está estafada, está tudo muito longo. Mas 11 foi uma vez só em 30 anos. A média são 5, 6. Essa é a média. Não, legal. E só para poder avisar, tá? Eu faço uma inseminação e vem essa banda toda, tá? Então não é para dizer que insemina 4, deve... não. Eu tenho até falado assim, uma inseminação só para poder vir 5, aí vem, tu passa outra,
10, aí eu já morro. Não, então... morro por antecipação. Legal. Assim, ó, deixa eu falar. Agora vem aquela pergunta clássica que a gente sempre faz, aquela grande introdução, né? Que a gente diz assim que preço não quer dizer qualidade, mas a gente sabe que qualidade tem um custo, né? Tem um preço. É, não adianta você pegar um Fusca e botar o preço de uma Ferrari. Eu tenho que mudar esse exemplo, porque Fusca, nem, o pessoal já nem sabe mais o que é Fusca. Mas, o, sei lá, um Uno, vai botar um Uno e botar o preço de uma Ferrari, que não vai ser uma Ferrari, né? É, não necessariamente é o valor de vocês, mas assim, quem está nos assistindo, quem está nos vendo, diz, poxa, realmente eu tive um Cocker, eu gostaria de ter um Cocker de novo e tal. É, porque na minha infância eu tive e me traz boas lembranças e, poxa, ver que a raça continua muito querida, muito legal. É, tem que reservar a partir de quanto? Porque às vezes, assim, ele vai, olha no LX e encontra um Cocker por R$100. Cara, não perde nem tempo, né? Não perde nem tempo para investigar o criador, porque é fria. Agora, a partir de quanto, em média, já vale a pena investigar o criador para comprar um pet? Não precisa ser um cão de exposição, não é criador, para comprar um pet. Deixa eu ver com quem que eu vou começar. Eu vou começar com a Tati. Tati, contigo. A partir de quanto? Olha, eu ia falar a média de 5, né? Mas eu sei que tem criadores que não vendem por esse preço, e aí eu iria ser injusto de dizer um valor mais alto e estar tirando a pessoa da lista, né? Eu acho que a partir de 4,5. Menos do que isso, eu não vejo. E indiferente da cor, tá? Porque tem gente que vende... Tem isso também na raça. Tem gente que vende o azul mais barato, o laranja mais caro. Eu aqui não faço diferenciação nem de cor, nem de sexo. Todo mundo é o mesmo preço. Mas eu acho que no azul, que o pessoal diz que vende mais barato, eu falaria entre 4 e 4,5 para cima. Ah, legal. Cris... Eu vou seguir na linha da Tati, assim, pensando nos outros criadores, eu acho que menos de 4 não dá para... tem que ficar desconfiado, assim, porque o nosso custo está muito alto. Essa coisa, tudo que a gente falou até aqui sobre os testes genéticos, a saúde, investimento em linhagem, exposição, menos de 4 tem que desconfiar. A minha média é um pouquinho... O preço da ração hoje, meu, tá absurdo. Não, é todo mês. Tá absurdo. Cara, não, e aí tu bota o remédio básico, pulga, tu compra um verniz, e já era o salário, né? Então, acho que abaixo de 4 não compre, assim, para pet, né? Falando em cães, pet. Sim. Não perca tempo. Abaixo de 4, não perca tempo. Esse é com o negócio. Nelson, concorda, Nelson? Sim, absolutamente. Concordo com os dois colegas e eu agrego que, como a gente, nós somos poucos, né? Nós somos poucos criadores no Brasil, técnicos e éticos, blá, blá, toda essa coisa, nós não somos muitos. Então, assim, a gente tem um valor mais ou menos, que a gente não combinou, mas a gente tem mais ou menos um valor padronizado, né? Muito mais não existe, muito menos não fique, né? Qualidade tem preço, sim, e o Cocker não é mais, graças a Deus, não é mais um cachorro de R$1.200, como por muitos anos as coisas aconteceram em território nacional. Hoje ele tem um valor, eu acho, talvez por essa coisa dessa coisa meio raridade que estão chamando a raça, ele tem um valor que não é a raça mais barata do mercado, tampouco é a raça mais cara, tem um valor mediano. Mas concordo com os meninos, entre 4 e 5 mil é uma média de um filhote correto, com registro do CBKC, vacinado, microchipado, com exames genéticos pelo menos dos pais, né? Para poder fazer esse score, e aí tem padrão para tá fazendo isso. O mais legal é que, assim, filhotes ao redor do mundo também tem mais ou menos o mesmo valor que os criadores brasileiros éticos praticam. Deixa eu fazer só uma perguntinha. Só para poder complementar, para focar isso que o Nelson falou, assim, porque às vezes as pessoas estão assistindo a gente e não é um criador, né, sério, responsável, enfim, e fala, opa, então vou começar a vender o meu a 4, porque eles vão procurar por preço, né? Então, não vou falar, então, é claro, para não vender mais barato, vou dizer que é 4, vou estar no mesmo grupo deles. Então, acho que é exigir isso que o Nelson falou.
o exame genético, o microchip, o pedigree. Gente, é diferente. Não existe vender com pedigree ou sem pedigree. Não existe essa diferenciação de preço, né? Então, assim, converse com o criador, pergunte, converse, peça para ver foto, peça para conhecer os pais e tudo, que isso é importante. Isso vai diferenciar a gente além do valor, porque o valor cada um pode botar o que quiser. O que vai diferenciar o bom criador é tudo o que faz e que vai saber te explicar e te mostrar isso, né? Então, pessoal, a gente já estourou bastante aí, o papo tá gostoso, o papo bom voa, né? Eu sabia que eu ia estourar o tempo com esses três feras aqui, ia ser facinho que a gente ia estourar o tempo, mas a gente precisa também encerrar, liberar o pessoal, afinal de contas, sábado à noite, né? Então, eu vou começar agora fazendo o inverso. Eu vou começar com a palavra para o Nelson, depois para o Cristiano, encerro com a Tati, eu volto aqui para vocês. Então, Nelson, suas últimas considerações, seu boa noite para o pessoal, últimas dicas para a galera. Primeiro, eu quero agradecer mais uma vez ao Sistema PET pelo convite, né? Estar aqui mais uma vez, junto com vocês, e com o Cristiano e com a Tatiana, falando de Cocker, a raça da minha vida, né? São três décadas destinadas com muito amor, com muito empenho, com muito obstinado, muito criterioso, muito tudo que um cockerista de verdade é, né? Hoje eu acho que a gente tem um plantel nacional de boa qualidade, tem exemplares com qualidade de competir em qualquer lugar do mundo. Cocker é sinônimo de alegria, companheirismo, eles são seres que te proporcionam essa alegria, esse bem-estar, esse companheirismo. São excelentes pets, eles podem viver tanto em apartamento quanto casas que tenham quintais, né? O cuidado é necessário verificar, assim, um criador de verdade é uma pessoa que preserva a vida, que ama seus cães, que os mantém da melhor forma possível, tem as instalações mais disponíveis e mais legais possíveis. Não tem nada a esconder um bom criador. Tudo está mostra, tudo é visto. E assim, ó, é chegado o momento de reconhecer o trabalho dessas pessoas que fazem de forma quase voluntária, né? Por uma raça, por várias raças. Nós praticamos um ato de amor. Nós preservamos uma raça pura, que é um patrimônio, é um patrimônio cultural, assim, e nós mantemos da melhor forma possível. O criador é boa gente, o criador ama cachorro. Não existe fazer isso sem amar, sem gostar, durante todos esses anos que nós aqui praticamos essa criação do Cocker Spaniel Inglês. Acho que nós gozamos de uma boa reputação à volta do mundo. Eu acho que nós temos o melhor plantel da América Latina, sem dúvida alguma. E, mais uma vez, agradecer a oportunidade de falar da raça da nossa vida, da minha vida, e estar aqui, mais uma vez, com o Sistema PET, que tanto contribuiu para a sinofilia brasileira. Eduardo, eu te parabenizo, porque o Sistema PET, ele engrandeceu a sinofilia, ele informou a sinofilia, e cultura é vida, né? Cultura é tudo. Muito obrigado, gratidão, estou feliz de estar aqui, muito obrigado, obrigado aos colegas, obrigado, Eduardo, obrigado, Sistema PET. Bom, também quero agradecer o convite, Eduardo. É um prazer, na verdade, é uma honra ser convidado para falar dessa raça, né, que eu estou desde muito adolescente envolvido. Queria dizer para o pessoal que quem gosta ou quem se interessou, né, pela raça, que procure criadores sérios, né, procure dica no conselho, no site do Conselho da Raça ou dos departamentos, né. Nós temos quatro departamentos, como eu falei, no Rio Grande do Sul, no Rio de Janeiro, em Minas Gerais e São Paulo. Então, procure indicações de criadores sérios, que criem com respeito, né, também com carinho, não só façam os testes genéticos, que vira a nossa obrigação agora, é isso, né? Mas todo o cuidado de saúde e o bem-estar mental dos animais também, que é básico para quem gosta de animais, né? E não caiam... Quem vai adquirir, não caiam na tentação do mais barato ou do, né, do animal mais em conta financeiramente, porque o custo que vocês vão despender para adquirir o animal é muito menor do que vocês vão para manter ele para o resto da vida, né? Se vocês adquirirem um animal com problema, de uma má criação, esse custo que a gente falou médio de um filhote não vai ser nada com o que vocês vão gastar de veterinário, de tratamentos. Então, claro, como o Nelson já falou, a gente não pode dar garantia, né, garantias totais de saúde, porque são seres vivos, mas
no momento que a gente tem criação séria, em que a gente seleciona, né, e que aprimora a raça, a gente diminui o risco, né, de pelo menos das doenças que a gente conhece, que a gente sabe qual é a herança genética dela. Então, procurem criadores com pedigree, CBKC, que é a única entidade reconhecida pela FCI, né, pela Federação Internacional no Brasil, é a CBKC, que isso é o que vai, é o primeiro início para diferenciar a criação. Depois, todo o resto que a gente já falou. Obrigado. Bem, eu quero agradecer ao Sistema PET, ao Eduardo, pelo convite, né? E depois do que eles falaram, acho que é exatamente, eu concordo com tudo que eles falam sobre a criação, e uma coisa assim, tem uma experiência de ter um cocker, esquece, as dúvidas que vocês tiverem, procurem o criador, sabe? Não procura pelo Google, pesquisar no Google pode ser importante para uma primeira pesquisa, mas as dúvidas se tira com o criador, né, para poder saber como é que vive. E eu sempre brinco assim, que o melhor espaço que um cocker quer ter é o tamanho do seu pé, porque ele está sempre grudado com a gente, né? Eles estão sempre junto da gente, eles disputam um pedacinho da gente. Então, assim, quem não teve ainda a experiência, eu convido para ter uma experiência com um cocker, que eu tenho certeza que vão se apaixonar, porque a raça é apaixonante. Eu sou bem suspeita, porque eu realmente, assim, eu não consigo, não me imagino vivendo sem um cocker, não digo nem sem cachorro, viver sem um cocker. E isso, parabéns para, né, o Sistema PET pelas lives que tem feito. E muito obrigada, e qualquer dúvida a gente está por aí. Qualquer coisa também segue a gente lá no Instagram, que a gente está sempre postando as nossas fotos e vídeos e brincadeiras com os nossos cães. Então, obrigado às palavras carinhosas aí do Nelson, da Tati, do Cris, né? Até fico muito honrado aí de tê-los como convidados, de tê-los aí como pessoas que já dá para quase considerar como amigos, né? O Nelson, então, aqui já está aqui, já quase de casa, se não fosse essa pandemia aqui, já podia tomar um chopp junto aí para a gente fazendo as lives. O Cris, agora, acabando a pandemia, podendo voltar a viajar, já logo já encontro com ele de novo lá, porque, para quem já sabe, eu também tenho lá um pezinho lá em Pelotas também, então logo a gente tá junto. E a Tati a gente vai encontrar numa exposição aí, né, Tati? Então logo a gente já tá junto nas exposições aí, e com certeza estaremos todos juntos lá no Mundial, né? E obrigado também a você aí que tá num sábado à noite, né, aqui aprendendo um pouco sobre essas raças maravilhosas, em especial o Cocker hoje, né? Muito obrigado pela audiência. Não esqueça de assinar o canal, né, deixar o like aí, ou o dislike, vai que não gostou, vai que tem alguém aí que não gostou, mas deixa o like pra gente, ajuda a promover o canal. Se quiser também, se puder, seja membro também, nos ajude. Temos planos aí para fazer mais coisas legais e vocês conseguem nos ajudar, né? Lembrando que a live vai ficar gravada, então chegou atrasado, então depois é só voltar ali no mesmo endereço, no YouTube, no Facebook, e a partir de daqui a pouquinho eu já subo também no formato de podcast, então basta procurar lá no Deezer, no Spotify. Se você quer ver outra raça aqui, ou quer saber um outro assunto sobre a sinofilia ou a gatofilia, chama gatofilia dos gatos, acesse pauta.sistemapet.com e sugira um tema pra gente. Tá, e a gente sempre olha lá para a gente trazer um tema aqui. Semana que vem a gente continua com as nossas lives nos horários tradicionais, iniciando às 19, acho que semana que vem vai ser, assim, no canal que você vai ver, mas acho que a semana que vem é 20 horas ou 19h30, que a gente vai fazer uma live do Kennel Clube de Brasília, depois na sexta e no sábado de novo, 19h30, trazendo assuntos da sinofilia e assuntos de uma outra raça. Então ativa o sininho, aquela coisa toda aí que você já conhece aí. Um beijo para todos, boa noite, bom final de semana e até semana que vem. Sabe o que é?
sabemos que os criadores têm muito pouco tempo para cuidar da divulgação de seu trabalho na internet. Mas tudo mudou com a chegada do Sistema Pet, uma solução completa de gestão e marketing para criadores de cães e gatos. A plataforma gera um site moderno, eficiente e inteligente, focado especialmente para a melhor visualização do trabalho de criadores. Contamos com várias formas de deixá-lo destacado no Google, facilitando que seja encontrado pelos clientes que desejam um criador sério. Acesse o sistemapet.com e apareça para o mundo agora.